It is a very popular culture. Bom dia, bom dia, caros cripto-lovers, cripto-entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Sai da minha frente, microfone. <laughs> bom dia, galera. Bom dia, chat. Bom dia, ó. já quero começar agradecendo a galera que deu follow aí, mandou mensagem, mesmo enquanto a live tava fora, né? Valeu, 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 galera. Obrigado pelas subs aí. Bom. Okay. Ontem a live foi longa, hein? Caramba! Hoje, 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 hoje vai ter 30 minutos, tá? Hoje vai ter 30 minutos. Eu tô me esforçando. Eu tô, tô me esforçando. Seguinte, vamos começar aqui pelos recadinhos. <laughs> o chá já, né? Foi, imagina, né? <laughs> Ó, a gente chegou aqui a 150 inscrições. Significa que sexta-feira. Haverá o sorteio de mais uma Treasure One mais curso. Quero participar do sorteio. Como eu faço? Basta estar inscrito no canal, entrar neste link que está sendo solto no chat neste momento. Estou colocando lá exclamação sorteio no chat. Tem um link no chat, tá? É, e você se inscreve, tá? Só pega seu ticket, aliás, né? Se você já é inscrito no canal, pega seu ticket. Quero participar, não tô inscrito. Como que eu me inscrevo? Pode usar seu Amazon Prime. É, o Amazon Prime para quem não sabe, né? É tá de graça durante 30 dias no Brasil, né? E ele te dá direito a vídeos, séries, filmes, livros, música, frete grátis, promoções, um monte de coisa lá na Amazon, e ainda você consegue fazer a sua inscrição aqui no canal da Twitch, twitchtv Utilizando o seu Amazon Prime. Então, o Amazon Prime é muito bem-vindo. Deixa seu Amazon Prime aí. A gente vai fazer muito bom uso dele. Inclusive promovendo esses tipos de sorteios e outras coisas que a gente planeja aqui para a live. Né? Bom, é... Ah, se você, se você quiser pagar também, né, depois de 30 dias, o valor dele tá R$7,90, é, 7,90, né? Não, 9,90, 990. O Amazon Prime 990. Ou a inscrição na Twitch aqui é R$7,90. Né? 7,90 o Salve Runema. Salve Fábio Oliva. Salve Thiago BTT. Salve Galt. Salve Daniel Medeiros. Salve Steve Salve Haas. Haas dirigiu direitinho ontem, cara. Né? Responsa, hein? Uh, salve Renato. Salve Renato. Léo Lima. Léo Lima, salve Léo Lima. Bom dia, galera. Felício. Felício Rodas também já tá por aí. Vão chegando, galera, vão pegando aí sua, sua caneca de café, vão se acomodando aí no chat, que hoje tem bastante coisa legal pra gente. Começando o dia, bom dia, Rê! É, bom, começar pagando, né? Começar pagando. A gente ontem é, tava de olho no, na variação da celo, da né, que tava levantou um fundo aí de família pra promover... O projeto deles, né? Eles fizeram par é, parceria com uma porrada aí de DeFi e tal. E o lance dos caras é desenvolver DeFi para celular, tá? Interface DeFi para celular. E tem token próprio, tem um monte de coisa. E aí esse token próprio que é o Ticello, tava bem positivo, deu uma porrada, né? Aí a gente abriu então uma, uma, uma a, as apostas para ver como que ele estaria hoje, né? Então vamos lá, vamos lá. Que rufem os tambores. Vamos descobrir em que pé que está cello neste exato momento. Que rufem os tambores. Ai, olha só que maravilha, né? Quem poderia esperar, né? Quem poderia esperar que a cello fosse dar uma porrada? Deu uma porrada para cima, deu uma porrada para baixo, né? Olha lá, menos 15% em média, chegou a cair em Ether 20,25%, né? Então, nessas últimas 24 horas aí, desde desde o momento né, da live de ontem, a Tselo deixou muita gente triste. Então, momento, paga marreco. Passem os seus bloquitos, momento paga marreco, passem os seus bloquitos, deixem quem escolheu o lado certo mais rico de bloquitos neste exato momento, tá? Mineradores de bloquitos que apostaram em negativo se deram benzaço. <laughs> pois é, pois é, né? Bom, galera, ah, é inacreditável. É inacreditável, né? É muito marreco. É muito marreco. Mas, é né? quem, quem mandou negativa aí se deu bem. Quem mandou negativa aí se deu bem, né? Vamos olhar a pauta do dia. A pauta do dia tem bastante coisa também. Vamos falar em né? é, banco, governo regulação. Tem governo aí em El Salvador, tem Panamá, tem Canadá, tem BR, né? Vamos falar aí de uns lançamentos aí que deram uma movimentada no mercado ontem. Deixou a galera aí bem eufórica... Né? Vamos falar aí... Vamos... É... NFT, cara... NFT também deu uma movimentada... Tem umas coisas aí que... Tem é, que... É bizarro... o mercado bizarro... Né? E sorteio? Sorteio aí pela Lightning Network... Então... Preparem... As suas Blue Wallets... Deixem preparados as suas Blue Wallets... Que teremos sorteio de 100 Sats... No episódio de hoje... Lembrando que semana que vem... Chegaremos ao episódio número 80, né? Estamos no 76, 76. Fecharemos a semana com 78. Então, provavelmente, o episódio 80 acontecerá na próxima terça-feira, próxima terça-feira, com sorteio especial, né? Com sorteio especial. Vamos fazer um sorteio de 10 mil sats no episódio 80. Tá, então, se tudo correr bem, chegaremos juntos ao episódio 80 na próxima terça. Tá? Vamos ao que importa. Vamos ao que importa. Vamos começar falando de El Salvador e os exemplos que eles trazem para o mundo. E eu fiz uma besteira aqui, apertei a tecla errada. Meu teclado, meu, meu teclado tem as teclas Z e, e tem as teclas G também, né? Tem uma fileira de tecla G, tem uma FG aqui. E às vezes, às vezes vai. Às vezes sai errado. Bom, como que é? Prevejo live de, 3, de 30 minutos e 3 horas. Vamos fazer uma aposta paralela. Mete acima 3 horas ou bete abaixo de 3 horas. Sabe? Ó, eu vou, vou até deixar vocês fazerem. Pera aí. Pera aí, então. Antes. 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 Tá? Vou fazer aqui, ó. É uma. É uma licença poética, uma licença poética para vocês. Twitch para Stream Manager, deixa eu só ver um negócio aqui. Eu não quero rodar live, sai minha tela da tela, sai minha cara da tela. Tem um negócio que eu tinha colocado aqui. Eu tinha habilitado, tiraram. Era gerenciar metas, gerenciar enquete, não, eu acho que é, na, é nas recompensas. Olha só, olha só. Aí nas recompensas que você pode usar os pontos do bloco. É ó. Você pode. Mod, usando os pontos do bloco, que estão aí embaixo do chat, do lado esquerdo, é a bolinha ali, pontos do bloco. Né? Ali, eu achei umas coisas novas na, na Twitch. Estou né? até na tela errada aqui. E ali. Eu consegui habilitar para vocês. Sugira uma pool. E modere uma pool. Tá? Você pode agora, você tem a liberdade com todo o juízo que o chat tem. Com todo o juízo que o chat tem. O chat pode propor uma pool ao vivo dentro do próprio chat. tá? Ou pode, pode só sugerir, ou pode colocar. E tem outras coisas lá. O chat, se quiser, pode forçar o resto do chat a ser só emotione por um tempo, também tá lá, tá? Aí o chat ninguém escreve é emotione, problema, tá aí, usem com juízo, porque eu sei que o chat tem juízo, óbvio, né, o chat, o chat não rouba NFT, o chat, né, o chat não vai lá Estraga todo o projeto que eu tava fazendo pra educar a galera com o NFT. Não, não estraga, então né, pode confiar. O chat. que mais que pode ter aqui? Ah, o resto já tinha. O resto já tinha. Acho que são esses três. Acho que são esses três aí que tão, são os novos. Estão aí. Ah, então tá. <laughs> o chat tá, tá aí, ó. Ataque de 51% só emotionem. É né, então tá aí, tá aí, porque, né, aí, aí o chat, o chat manda bem, tá liberado pro chat, achei isso ontem, tive que colocar, e aí eu só posso dizer, né, <laughs> vocês que se virem, vamos ver o que acontece, né, depois, depois a gente sabe que isso aqui é uma ditadura, né, é uma ditadura centralizada, se encher muito o saco eu vou lá e tiro. <laughs> Bom, vamos voltar, vamos voltar que a gente já... Já passou da, da parte da palhaçada para Então, olha lá. Olha lá. Uh, bom, a Assembleia Legislativa de El Salvador aprovou um, um trust de Bitcoin, um fundo de Bitcoin, de 150 milhões de dólares. né? Os caras já estão fazendo, ó. É, vão colocar 30 milhões em ATM. Estão né? colocando, vão distribuir Bitcoin agora dia 7 Quando entrar o wallet dos caras ao ar, que vai funcionando Vão distribuir 30 dólares em Bitcoin para cada salvadorenho que baixar a, a wallet né? Então, olha só, os caras estão pondo mais um fundo aí de 150 milhões de dólares Cara, é grana pra caramba aqui né, para um paizinho pequeno eu acho que pode ser bastante dinheiro e a ideia dos caras é justamente para incentivar criar outros pontos de conversão entre Bitcoin e dólar para deixar mais livre ainda para as pessoas poderem ter o Bitcoin transformar facilitar né, livres e facilitar e transformar em dólar para poder fazer suas compras e voltar e por aí vai tá olha só Interessante, hein? Interessante. Os caras estão. tão tão caminhando. Acho muito. muito legal. E eles fizeram até um videozinho, ó. O Bitcoin... Aí. O Bitcoin será tá. uma moneda legal em nuestro país. Junto ao dólar, usar Bitcoin não é obrigatório. Tendrás la opción de pagar y cobrar con Bitcoin o dólares. Todas las transacciones en efectivo, los precios, los salarios y las pensiones seguirán siendo vale, en Vale que bacana. Tendrás la opción de usar gratis la wallet del gobierno para hacer transacciones en Bitcoin o en dólares a cualquier hora y sin comisión. También puedes usar cualquier otra wallet para tus transacciones. Con nuestra wallet recibirás un bono en Bitcoin equivalente a 30 dólares para tu consumo. Tendrás la opción de pagar en dólares o Bit desde tu celular, sin tener que tocar dinero o firmar vouchers. Y quien te cobre tampoco tendrá que tocar dinero ni tarjetas, ni pagar comisión por la transacción. También tendrás la opción de enviar y recibir remesas a cualquier hora, sin comisiones. Usar Bitcoin es fácil y es opcional. Gobierno de El Salvador. El Bitcoin será una moneda legal. Las mandaron benzazo, ¿eh? Os caras mandaram benzas. Quer o link do Twitch? Chat. Tá indo, ó. Quem que pediu foi o Gout? Não. Foi o, foi o Miojo. Tá aí, ó. Miojo. Tá no chat, tá? Animal, cara, o projeto. Os caras deixaram claro, né? Oposição lá, né? Vai forçar. Não, porque. Cara, deixaram claro. Moeda segue sendo aí o dólar que se vão usar para as coisas, cara. Quem quiser, usa. Quer, quer 30 dólar? Quer 30 doll? Baixa o aplicativo. Né? Baixa o aplicativo. É cidadão salvadorenho? É pra todo mundo, né? É cidadão salvadorenho. Quer 30 dólar? Baixa o aplicativo. Se cadastra lá. Remessa, converte e... Cara. Animal. Que passo animal. Oposição pode chiar o quanto quiser, cara. Mas a coisa tá, tá andando num outro ritmo. FMI, né? Ontem a gente viu na live de, na live de ontem, né? na 75. A gente viu FMI... Soltando o verbo, não citaram é o Salvador, né? Mas disseram que tem vários problemas: uso forçado, o mercado não está preparado, e consumo energético, e uso para ilícitos, e, e bancos deveriam utilizar bancos, né? é, instituições tradicionais estáveis, estabelecidas. Né? Ah, é verdade. O Fábio colocou ali, ó. Se querem sim senão não né? simples tão simples quanto isso animal animal né muito bom muito bom e aí né a pedidos do Diego que o Diego mandou ali no chat né tudo isso já deveria estar acontecendo no mundo todo há muito tempo né concordo então eu trago aqui para ti Diego Panamá Panamá pode vir a adotar Bitcoin como El Salvador. Olha só que interessante. Né? Dando continuidade aqui na conversa e como, como boas iniciativas influenciam as iniciativas de outros países. É, tem um congressista panamense que está que colocando uma proposta de lei. Na, na, nos moldes da nos moldes de El Salvador. Eu também não tinha a mínima ideia, né? Não tinha a mínima ideia. O, e no Panamá também se, em, em torno de 70% das pessoas são desbancarizadas. por, por incrível que pareça, né? né? Paraíso fiscal, grandes empresas, quilos de dinheiro rodando só para quem consegue, para quem tem acesso a banco, na né? empresa. As pessoas em si que se lasquem né Os, as empresas estão tudo indo para lá é, dar dinheiro pro governo né e as pessoas que se lasquem né o banco não quer saber de pessoas quer saber quer saber de dinheiro né o banco quer saber de dinheiro e aí 70% das pessoas lá são são desbancarizadas e aí o projeto de lei que ele está passando é Bitcoin only. Bitcoin Only, olha que interessante. E aqui eles até perguntam, né? É, por quê? Por quê Bitcoin Only? Né? Aí ele vem aqui e fala, ó, faz muito sentido para o Panamá adotar o Bitcoin, por quê? Né? É, não tem uma moeda própria, o Panamá. O dólar, né? ah, ah, os Estados Unidos têm usado o dólar. Como uma arma política, né? cortando o supply de países que eles põem na blacklist deles. E a desvalorização do dólar machuca fortemente os países dolarizados, especialmente porque esses países não ganham nenhum estímulo para usar o dólar pelo governo americano. São basicamente escravos. Olha, olha o congressista. Olha o congressista, né? E agora, ela vai mais além. E agora, a Lightning Network permite você fazer tudo fácil e coloca o Bitcoin numa uma posição fantástica no, frente ao sistema financeiro do Panamá. Olha só, né? Só que lá, a forma de aprovação das coisas é diferente. Da, da que foi proposta em El Salvador. Então pode ser que demore um pouco. Por quê? Porque em El Salvador ela foi meio top down, né? Vocês viram lá? O presidente chegou, colocando a parada no congresso. Falou vou colocar, colocou. Ele tem maioria no congresso. A galera foi, votou, aprovou. Agora vai sair outro projeto de lei liberando mais grana para esse fundo só para fazer um incentivo e facilitar a coisa do Bitcoin lá. Beleza? Então a coisa foi meio top down. Na, no, em El Salvador. No Panamá, a coisa tem que ser definida em consenso. Eu prefiro consenso. Mas consenso é mais difícil de ser adquirido. Né? Consenso toma mais tempo para você. Você tem que fazer um trabalho de convencimento, ele é bottom-up. Então, a, a coisa no Panamá vai ser proposta e aí vai ter um trabalho. Né? Vai ter um trabalho. Ele, ele explica aqui. Tá aqui a nota, ó. Em 2015, foi estimado que 70% dos panamenses são desbancarizados. Cara, que bizarro, né? Que bizarro. A gente olha para a América Latina. América Latina é, é lascada também, né? A gente, a gente fala a gente fala mal do Brasilzão. Mas, cara, não te a gente, tá em América Latina é difícil, cara. A galera tem muito o que, que avançar, né? Então, os caras vão precisar lá... Aqui, aqui que eles explicam, né? Os panamenhos não gostam de nada imposto pelo governo. Então, eles vão ter que trabalhar né, num movimento bottom-up, de baixo para cima, é, movimentado a partir do povo. Então, pode ser o caso, né? Provavelmente é o caso onde eles têm que construir consenso consenso bottom up, em vez de fazer como é o Salvador. Mas mas, né? Temos uma luz no fim do túnel aqui. E pode ser que o sucesso panamense, ou desculpa, o sucesso salvadorenho vamos esperar dia dia 7 está aí, chegando, né? Tá chegando. Estamos aí, o dia 1 já, já estamos em setembro, acabou o ano praticamente. É, entramos no último quarter É isso? É, pra... não, não, não entramos no último quarto. Eu não sei fazer conta mais, né? Estamos a quatro meses. Aí, é porque meu quarto tem quatro meses, não três, né? Na, na, nas, nas vozes na minha cabeça, não, não na matemática. É, quarter é quatro. É, não, é. Não entramos no último trimestre ainda. Mas estamos caminhando para ele, né? Tá mais perto do, do, do quarto trimestre do que do terceiro, né? Então, é quarto trimestre. Já até, né? Que é quase. Voltando. Que vergonha. Voltando. O... A gente vai esperar, então, o sucesso aí salvadorenho. Vamos ver o que vai acontecer a partir do dia 7. E, cara, isso pode influenciar, pode ajudar a influenciar, inclusive, o consenso no Panamá, né? Tendo lá... É... 70% das pessoas ou alguma coisa em torno disso ainda, né, de 2015 para agora, deve ter mudado pouco, se não principalmente se não houve nenhum movimento, nenhum grande movimento para resolver isso, né? Então, olha, interessante, hein? Nesse molde. Cara, e o molde é esse, cara. Usa se quiser, se não quiser, não usa. É opcional. Tá, tá aí uma opção para você não pagar menos taxa ou não pagar taxa. Aí para banco né você aumenta inclusive a possibilidade de ter competidores no mercado né no um mercado aberto você coloca deixa a possibilidade da competição acontecer de forma mais livre não precisa no oh, ga Ah, já passou já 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 foi, ninguém viu né Bom e passando aqui ó Canadá, Canadá, Canadá. É, vem se mostrando também uma opção aí de jurisdição para a mineração de Bitcoin frente aos Estados Unidos. E é legal que esse gráfico, que foi que me chamou mais a atenção, que mostra mais ou menos os lugares no Canadá onde você tem uma opção melhor, inclusive, é, aliás, né, em Petahash, onde a galera está minerando mais. Então, provavelmente, você tem algum incentivo mais bacana, né? Por exemplo, Labrador, quem joga o hora aí, né? Labrador tem talvez não seja tão bom quanto, por exemplo, Quebec ou Alberta, né? E, e ele tá atraindo. E é engraçado porque por estar no mesmo continente, né? Lá em cima no norte, eles competem diretamente com os Estados Unidos. E qual o benefício? O benefício eles dizem aqui no texto que, cara, não é só a parte de lei mas impostos, os impostos, inclusive de importação para o Canadá, são mais baixos do que nos Estados Unidos. Então os caras colocam aqui, uh, col colocam as taxas, coloca os impostos, colocam um monte de argumentos aqui que mostram, cara, por que a galera está indo para o Canadá? Então, olha só que interessante. Muita gente ainda né, os Estados Unidos movimentando, se movendo para os Estados Unidos, enquanto o Canadá está olhando lá e falando: ô oh, gente, ó, talvez, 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 né? Embora, embora tem algumas regulações em alguns lugares lá que tenham meio que expulsado a galera de algumas, algumas regiões, a galera está se movimentando e parece que tá, tá, tá se mostrando um lugar muito atraente." Tá com muitos atrativos para mineração né e river City perguntou ali né não é difícil migrar para o canadá, cara a migração para o Canadá principalmente para brasileiros eu vou te dizer que tá com bastante incentivo. viu muitas regiões lá estavam disputando por brasileiros eles estavam com propagandas ativas a própria original mai. O governo canadense várias vezes impacta a gente é, perguntando se a gente não quer mudar para lá, e porque. É assim, o governo te convida, mas ele quer que você mude. Com tudo. Né? Tive até uma reunião hoje mais cedo, lá com aquele projeto junto com o governo estoniano. E eu... eu falei, falei pros caras. É real, cara. A gente impacta o tempo todo agora com outros países. O duro é você sair a primeira vez, né? Depois que você saiu. Né, tava conversando hoje, você saiu do seu país, cara, você começa tudo do zero. E vou falar do meu caso ainda, né? Você começa do zero sem família, sem amigos e sem profissão. Profissionalmente, zero. Ninguém te conhece. Como que você. Cara, né? Ninguém. Quem que é esse brasileiro vindo lá da terra, onde o pessoal acha que só tem praia e banana? E sabe tudo que escuta, né? Porque acontece por aí, né? As notícias vazam, corrupção, burocracia, né? Fraude, essas coisas, vai, ah, essas coisas rolam, né? Vai embora. E aí, o, a, a, aí você chega no país, você tem que construir tudo do zero. Então, o duro, essa é a primeira vez, cara. Depois que você tomou a primeira porrada que você foi pra um lugar sem esposa, no meu caso, ainda sem esposa. Não deu nem para trazer a esposa. A esposa chegou dois anos depois, que eu tava aqui morando sozinho. Então, dois anos, cara. A gente tá junto há 10 anos. Dez anos de namoro. Acertei. Olha lá, deu um joinha aqui. Dez anos de namoro, tamo junto há dez anos, cara. E ficar dois anos separado? Ô, oh, é bizarro, né? E depois você é a primeira vez, cara. Você mudar para qualquer outro lugar, eu vou te falar que é, ó. É num clique. E aí a Estônia investindo horrores aqui pra atrair founders, empresas e, e, e pessoas para trabalhar nas empresas. Aí chegam os outros países aqui e vem com a né, historinha. Ô, oh, aqui a grama é mais verde, né? Aqui tal. E aí é óbvio que você olha pro lado. Então o que a Estônia vai fazer? Estão investindo para trazer a galera. A galera consegue sair do país, vem pra cá e, e perde, né? Pro longo prazo. É extremamente nocivo, né? Extremamente nocivo. Esse ponto que eu trouxe pra eles. O governo não tá, o governo não tem número. Descobri, cara, não tem número. A gente vai precisar achar esses números no governo estoniano. E se não achar, vai ter que passar a monitorar, porque eles não sabem. Não sabem, né? Como está a área de Investment Advisor por API, Andrew, eu não tenho nem ideia do que você está falando. Investment advisor eu sei o que é. Por API, eu não tenho ideia do que você tá falando, cara. Você tem que trazer mais luzes aí para nós outros. Tá? Mas então, uh, cara, né? Aí chega, chega lá, sair, mudar para outro lugar tá fácil, né? Então, vamos lá, Canadá. Tem oportunidade para brasileiro com trabalho na área de TI. Tá faltando é chegar e chegar trabalhando. Chegar e chegar trabalhando. Se você tiver dúvida, se tiver dúvida, o consulado canadense. Não só o consulado canadense, tá? O de UK também. O da Suíça também. No Brasil, tá esses três consulados. Eu acho que são os mais ativos. Portugal também, menos um pouco, tá? Mas Consulado Canadense, Suíço, de UK e de Portugal, eles têm um trabalho muito ativo Portugal menos, como eu disse tem um trabalho muito ativo em encontrar oportunidades. Então, qualquer coisa entra na página dos consulados, se você planeja, ou se você gostaria tivesse, ah, de repente, não sei, né, vai saber, dá uma olhada nos sites dos consulados. De repente, você tem uma luz aí, né? Não é que eu tô falando pra galera sair do país, mas de repente se você tem receio ou acha, como eu achava, que pra sair do Brasil você precisa juntar um monte de recurso, sair super safo, super ah, preciso me preparar, me organizar, não sei o quê. Meu amigo, você não precisa acontecer como aconteceu comigo, né? Óbvio que é um luxo você poder se programar e tal, né? No meu caso, eu tô um pé na bunda e, e vaza. E aí, nesse pé na bunda vaza, o que, que você faz? Faz, cara. Você faz. E aí você descobre que, por exemplo, você vem pra cá. não falar em dinheiros. Vamos falar em dinheiros. Né? Dinheiros. que o dinheiros é igual. né? Vamos falar, por exemplo, aqui na na Estônia. Vamos falar mil dinheiros em média, o, o salário mínimo. Vai, no Brasil vamos falar em duzentos dinheiros. Aqui, na verdade, o salário mínimo é 850 dinheiros. É até menos. né? Falando em dinheiros. Então, o salário, porque o salário mínimo é uma, boa, é uma boa métrica. 850 dinheiros aqui na Estônia. Salário mínimo no Brasil, 1.200 dinheiros. Vai, 1.100 e poucos. Eu não sei exatamente quanto está, mas está nessa faixa. Né? 1.100, 1.200, eu não lembro. Com, com um salário mínimo aqui, com um salário mínimo aqui, você aluga um apartamento. Falo sério, tá? Você aluga um apartamento, paga a taxa de eletricidade, água, tudo bonitinho. Compra comida para o mês. Para o casal, estou falando de um salário mínimo, não né? um salário mínimo para cada pessoa do casal. Se você estiver junto. Não. Para duas pessoas, tá? E ainda paga a comida do mês, o transporte na cidade é gratuito e ainda te sobra um troco para você comprar pizza. Que é. <laughs> pra vocês terem ideia. Acredita em mim, cara. Então, um salário, com um salário mínimo. Tá? Que é menos do que um pedreiro ganha aqui. Tá? Um pedreiro, em média, ganha mais ou menos 1.200 dinheiros. Aqui. Tá? O salário mínimo é 850 dinheiros. Então, você pensar, ah, mas é caro? É difícil, cara. É o dinheiro da passagem de avião, meu amigo. Tem emprego aqui na Estônia, para brasileiro, Canadá. é, Você acha fácil. Fácil, a galera adora brasileiro Porque brasileiro Vive trabalhando, né, cara A gente se vira nos 30 A gente é super criativo, a gente sabe sobreviver Somos sobreviventes aí Acho que todo brasileiro é um sobrevivente E aí os caras adoram Área de TI Pra Brazuca Tá, cara, é só vir, cara O Porto, arrendamento Infinitamente mais barato O Porto muito mais barato, cara. Aqui sem brincadeira. Sem brincadeira. Eu pago aqui nesse apartamento 500 dinheiros. E, e, e só pago isso porque eu aluguei ele perto do centro para ficar perto do escritório e eu poder ir a pé. O que eu morava um pouco mais afastado, que dava 15 minutos a mais pra trás a pé, eu pagava 440 dinheiros aqui. Pois é. De refeições, óbvio, óbvio, né? Sem, assim, eu, eu e a Miriam, a gente é ultra low profile. Ultra low profile, que a gente, cara, a gente conta os centavos. Mas a gente gasta aqui por semana, mais ou menos, 50 euros por semana de comida para os dois. Para os dois, tá? 50, 50 euros de comida para os dois. Numa, numa boa fácil, fácil, tá? Então, assim, a gente achou um apartamento pequeno, é pequeno. É isso aqui, como eu já falei, o apartamento é isso aqui que vocês estão vendo e o quarto e banheiro ali do lado, aqui do lado é a cozinha, né? Aqui, ó. Aqui, aqui, vocês estão vendo? Vocês estão vendo a, a tampa da minha lavadora de roupa ali, ó. Tampa da lavadora de roupa, né? Então, apartamentinho, tem nada demais. Nada demais. mais, uh, ele só é um pouco mais caro porque ele tá numa região próxima do centro, não é o, não tá no centro, mas tá um pouco mais próxima do centro, o outro apartamento para trás já era é, cara, 15 minutos a pé para trás. Eu andava todo dia 30 minutos, né? E já já era, para mim é perto, cara. Onde que você vai de casa em São Paulo do trabalho, de casa até o escritório em 30 minutos, nem de carro, né? Aqui a pé Aí eu falei, putz, vou pegar porque é inverno. não cara, andar na neve, um meio metro de neve por 30 minutos, é, tava assim, tava duro, tava duro. E aí eu fui expulso da outra casa, né, a, a, a russa lá, quando ela ficou sabendo que eu tava trabalhando junto com o governo, próximo do governo, a russa me expulsou. Então, aí eu tive que tocar e me, e me, e me expulsou em, em 15 dias, não me, não me deu nem 30 dias. Para achar outra, outra casa. né Ela me expulsou em 15 dias para sair. Aí, na correria, tudo achei uma um pouquinho mais cara. É, 500 dinheiros. Um pouquinho mais próximo do centro. É no metade do caminho. Então, agora eu gasto de andando muito rápido 10 minutos. Mas, na boa, 15 minutos até o escritório. É né? que nem tem mais escritório, né? Que fechou o escritório, agora não sai de casa. E. E tô perto do centro. Assim, então, um lugar bacana. É um lugar bacana. Não é um lugar ruim. 500 dinheiros. Tá? Creio. Então, cara, o que você precisa para sair? Em um, dois você encontra emprego. Um dois, Um dois você encontra trampo. É só entrar no site das empresas. Você vai achar trampo. Fácil. Das empresas estonianas das grandes aqui. Fácil. TI, fácil. Ah, mas eu trabalho remoto como desenvolvedor. Cara, puta, então você. É easy. Easy né? Pagar a passagem. Pagar a passagem. É isso. Uh... É, o Porto falou a bolha imobiliária tá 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 feia. Né? a gente tem amigos brasileiros morando em, em em Porto. Em Porto. E a coisa é cara. É cara. O Pump perguntou se foi legalmente. Ah, não, tá respondendo o Diego, Não é comigo. É isso aí, cara. E aqui que eu fiz, eu tinha primeiro o e residency, abri a empresa, planejei a vinda e vim. Planejei a vinda e vim. Né? Então, assim, tá, cara. É nóis, no... é nóis, é Daniel Medeiros. Valeu, valeu pelos três meses. Tamo junto, tamo junto. Vamos lá, continuando continuando. CVM Ambima. Né, passa a trocar informações sobre enquadramento de fundos de investimento, inclusive de criptomoedas. Na verdade, é que eles vão fazer todos os fundos de investimento, né, vão compartilhar informações com todos os fundos de investimento. E aí, obviamente, criptomoedas estão enquadradas. né? E os caras dizem: né, a parceria de aproveitamento da supervisão de fundos começou lá em 2018, com o compartilhamento da análise prévia, que era realizada pela Ambien, Ambima e dos pedidos de habilitação que era, uh, que ia ser feito pela CVM. A partir de 2009, eles começaram a dividir com a autarquia os monitoramentos de precificação de ativos e distribuição de cotas. Então, eles já estão estreitando os laços já faz um tempo, né? Já estão estreitando os laços já há um tempo e aí agora vão compartilhar um monte de informações. Por que não some uma delas e vira uma só já que vocês começaram a compartilhar de tudo, né? Ah, tudo bem, uma é só banco Outra é só security, mas Essas autarquias Brasileiras Comem recursos, né Comem recursos Precisava ter uma modernizada aí Precisava mesmo ter uma modernizada E aí Falando em autarquias e recursos Olha que interessante Eu não sabia O serviço dos correios Serviço dos Correios americano está desenvolvendo um treinamento em cripto para investigadores do serviço dos Correios. Eu comecei a ler isso, achei tão, tão, tão diferente. Eu falei, cara, por que raios que, o, que o, os Correios americanos têm um serviço próprio? De investigação. Por que raios? Né? E aí... Eu fui, fui lendo o texto. Eu descobri... Que os caras, quando eles recebem... Olha só. Olha que bizarro. Você tem o FinCEN. Né? Você tem o FBI. E você tem o serviço dos correios. Quando eles recebem pacotes estranhos tal... Eles têm uma força tarefa interna que se infiltra nos mercados da Deep Web para entender e investigar a fonte, a origem dos pacotes com que eles consideram ilícitos. Vocês sabiam que o correio tinha uma... o serviço de investigação dela? Não, tô, não tinha ideia. Eu não tinha ideia. Para mim, isso foi tipo mind blowing, né? E aí, por conta disso, eles acharam a necessidade de traquear, de rastrear a origem dos fundos nesses mercados para chegar à origem dos vendedores e quem remete. E quem remete os pacotes? Cara, por conta disso, eles se aprofundaram e criaram, por meios oficiais, uns <laughs> um treinamento especial em criptomoedas para essa força-tarefa que, que que reside nos, na, na, no, no buraco negro da internet dos marketplaces que os caras estão lá cara os caras estão lá os caras criam contas falsas cont, contas falsas né contas alternativas fazem compras fazem o, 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 tra, o, o trace é, o rastreamento das da, das remessas e também agora, em criptomoedas, está o link no chat para vocês do Serviço de inspet Inspetoria Geral dos Correios Americanos. Cara, é simplesmente incrível. Eu achei incrível. Eu achei incrível. Né? O nosso correio Ele perde as coisas lá dentro Do próprio correio E ninguém, nem nós Nem eles Consegue identificar, às vezes A gente tem que fazer Ligação de correio, pra, de agência Para agência, para descobrir onde está O maldito do nosso pacote E avisar o correio De onde o nosso pacote parou Para que eles localizem o nosso pacote E a gente fala, não, o pacote está na agência tal. E aí eles encontram o pacote e entregam. A gente, eu, eu e a Mira a gente teve e-commerce. A gente sabe, cara, isso é real. Com, com o Correio. Enquanto o Correio Americano, a preocupação deles é olhar é fazer o. o tipo, o, o rastreamento dos pacotes com ilícitos, inclusive o pagamento. Porque eles dizem. Em algum lugar aqui do, do texto deles. Do, do artigo, se não é que é no artigo original, os caras têm a política de follow the money para poder encontrar quem tá vendendo o que. E aí eles. Cara, essa agência dentro dos correios de counter attack, de, né, os caras vão e reportam pro FBI para auxiliar no trabalho dos caras. Inacreditável, inacreditável. Eu fiquei de cara com eu fiquei de cara com esse, com esse post aqui. E esse documento. Porque uma coisa é um post, aí você fala, né, é a mídia, é a mídia. E quando você olha, tem um documento oficial sendo circulado falando o objetivo, por quê, o que, que eles estão vendo, recomendações, memorando. E por aí vai, cara. Processo. Os fundos usados. Ó. Pois é. Comparação, né? Comparação, né? Tá, é óbvio que a gente compara, sem assim, sombra de dúvidas. Né? E... Olha só. Aí fui cavar mais um pouquinho. E achei aqui, cara. Os, esses inspetores dos correios... Trabalho undercover, cara, na dark web. Olha só, os caras vão lá, criam contas, se passam lá, se infiltram, se infiltram, e aí vão rastrear pacote, compra tudo para ajudar os serviços de investigação da polícia de verdade, cara. Os caras têm uma equipe treinada. Treinado, vou pôr o link também aqui, ó. Federal News Network. Interessante. É um post de 2019. Não é nem novo, não. Eu achei fantástico isso aqui. Eu achei fantástico. Né? E. Ah, aqui é mais, mais outros links falando disso. Né? Agora vamos para a piada do dia. Momento aqui, ó. Momento teter do dia. Momento teter do dia para vocês. Tá? Uh, tem um movimento acontecendo lá, esse Niag, é, a, a Coindesk solicitou, através de uma né, transparência e tal. A gente já falou disso aqui no Morning Crypto, né, que estava acontecendo um movimento, solicitando para a Tether deixar mais claro qual que é a, a composição da reserva, né? Porque a gente sabe que eles falam assim, ah, a gente tem uma reserva que vale tanto e aí chega uma auditoria que também é meio estranha lá e fala ah, a gente atestou que eles eles atestaram a gente tá falando aqui que sim né não tá claro quão profunda é essa auditoria e o a, a auditoria diz lá no documento que eles é, atestam a afirmação dos caras eles bateram saldo né então me parece me parece que é um tipo de atestação muito parecida com o que foi feita da Atlas, aqui que o cara mostraram uma tela lá e o cara falou ah eu vi, tá aí, né, beleza. Aí a CoinDesk, né, é, e outras solicitaram para fins de transparência aí qual que é tem aqui ó um pedido né, uma petição ah, não, na verdade, eles fizeram aqui, ó, ó. Cadê? Outras organizações de receber os documentos detalhando a composição das reservas da Tether. O que, que a Tether vai e faz? Agora, essa semana que passou, fez um, uma solicitação à corte para que não permita que essas informações caiam na mão da mídia. Por que isso? Por quê? Por que, porque raios, a Tether não quer que os dados da composição das reservas dos últimos anos caiam na mão da, da, da mídia? Caiam nas mãos da mídia. Por que será? Né? A gente pode especular, a gente não sabe, né? Por quê? Mas será que tem alguma coisa errada ali? E ninguém sabe? Porque não é claro, né? Não é, Andrew, a gente abriu aqui o relatório. Né? O, Andrew, o Andrew colocou, os relatórios da Tether são muito estranhos. Fui ler o último balanço deles e era suspeito. Então a gente abriu aqui, a gente comparou os relatórios, a gente trouxe os casos, inclusive brasileiro, a gente trouxe a empresa que está fazendo essa, essa suposta auditoria lá, e que assina, né? que atesta, e, diz, e na, na atestação os caras dizem que a, a afirmação é deles. A gente não tem nada com isso. Né? Os caras colocam lá e aí cara nessa brincadeira a Tether tá entrando na justiça para não ter que abrir qual que é a composição da reserva dos caras bizarro hein eu vivo falando aqui a Tether ainda tem muitos tem muita água para rolar debaixo dessa ponte ponte estranha aí que a Tether construiu né e vamos acompanhar, vamos continuar acompanhando notícias novas da Tether. Traremos aqui sempre atualizadas aqui para o bloco, porque cara é uma coisa que a gente tem que acompanhar aí, porque não dá para deixar passar. A gente sabe que a Tether foi a maior impulsionadora do preço do Bitcoin. E muito recentemente também mostramos no Morning Crypto. Que a Tether começou a imprimir loucamente aí uns Bitcoin, uns Tether, né? E aí, coincidentemente, o Bitcoin foi pampado absurdamente sem que houvesse uma movimentação saudável on-chain. Então vamos, vamos continuar acompanhando aí, porque tem, é mais um movimento bizarro aqui da Tether, né? A gente teve aí a Ripple entrando com um processo. Para que a SC diga qual, quais os investimentos em Crypto Ripple que os, os funcionários têm. Tether entra com pedido junto à corte para não abrir os relatórios. Cara, esse mundo tá virado do avesso. Né? Eu acho que a gente está dentro. tá do tá lado errado aqui no nosso Stranger Things World. Né? muita coisa bizarra acontecendo. Uh, acho que o foco da Tether agora são as altas do River City. O foco da Tether é fazer dinheiro, imprimindo dinheiro do nada. E transformar esse dinheiro do nada, passar ele para frente o mais rápido possível. Né? Fizeram muito com Bitcoin. E eu acho que as altas estão se beneficiando da alta do Bitcoin. Mas esse pump que o Bitcoin sofreu aí recentemente, para mim, é, é relacionado à Tether. Na, na minha cabeça na, nas teorias conspiratórias que que né que estão aqui dentro com as vozes da minha cabeça dizendo que pode ter sido alguma coisa relacionada, mas é, a gente pode especular obviamente o que a gente faz é especular né mas que cara que movimenta por um lado movimenta por outro, eu concordo nevo concordo e bom. Saiu uma discussão grande aí. Está havendo, né? Uma discussão grande sobre vacinação e certificado COVID. E o pessoal está dizendo que o, o Organização Mundial de Saúde está fazendo alguma coisa em blockchain aí para os países. Está desenvolvendo coisa tal. E é em blockchain e que não sei o que. Aí uma galera me marca tal nas coisas tal. Eu falei, puta... Deixa eu vou ter o trabalho aqui, vou baixar o documento, vou dar uma lida. Deixa eu ver se tem, se eles estão dizendo aqui que nessa, nessa, nesse guia, né, nas especificações técnicas e guia de implementação, estou compartilhando no chat neste momento, tá, Estou compartilhando no chat neste momento, aí para vocês. O, então esse documento é, é longo. Tá, o documento é longo mas eu já aviso para vocês tá o documento o documento não é, não força ou não não aliás, não aliás não especifica blockchain em sequer uma fucking página não fala de blockchain o máximo de especificação técnica que os caras chegam aqui tá lá embaixo onde os caras sugerem na implementação a utilização de PKI. E não fala qual. Só explica aqui implementation, barará, no short term. Os caras falam aqui compliance, infraestrutura, custos, os padrões, chaves e métricas para os desenvolvedores tal. Mas tem algum lugar em que os caras vão falar no máximo, cara, em PKI. Em PKI por quê? Por quê? Aqui, ó, anexo 4. Anexo 4. Por quê? É, infraestrutura de chave pública. Porque o argumento é simples. O papel você frauda. Né? Papel você fralda em um dois é uma assinatura lá qualquer um faz. Agora, se você tiver minimamente uma estrutura de PKI implementada, reconhecida, onde o emissor do certificado que vai estar nas suas mãos, pode ser um arquivo, né? Ele assine com a identidade digital dele e emita para você na sua identidade, tá um arquivo que ele te manda por e-mail, tanto faz. É, e guarda uma cópia lá no banco de dados do certificado assinado, ninguém frauda, cara. Você pega aquele certificado lá, bate no verificador e fala: oh, certificado aceito, certificado não aceito. Tão simples quanto isso. Pode ser em banco de dados, pode ser em qualquer coisa. Os caras não forçam, eles não induzem. Eles só dizem que quanto mais transparente, melhor. Flexível para fazer a pesquisa, APIs públicas compartilhadas, uma infraestrutura comum. Que todos possam se beneficiar... E fazer uso dela para fazer a verificação... Que é isso... Basicamente... E aí os babacas da internet... Falando, estão falando que é blockchain... Blockchain é buchitagem... Isso aqui é buchitagem porque não tem que ter blockchain... Cara... Pode fazer uma busca pela palavra blockchain aqui... Não tem... <laughs> não tem chain... E, e block é blocos de informação... <laughs> tipo, não tem... Né? então assim a inicia... do um exemplo aqui que é uma chave olha o exemplo aqui cara, uma chave pública ssH2 cara só isso eu uso o put para gerar <laughs> e assinar o put Olha o exemplo você está vendo um print do put na sua tela. Cara, e a galera viajando? Você precisa criar uma baita de uma infraestrutura com blockchain, com não sei o que, não, cara. Você só precisa de uma infraestrutura para provar que as chaves públicas são referentes aos caras que estão. são referentes aos caras que estão assinando o certificado da agência de saúde que está assinando certificado, hospital, sei lá, cara. Só isso que se precisa. Você precisa só poder verificar rapidamente se, a, se aquela assinatura é válida e quem que assinou. Você fez isso automatizado em um segundo, isso aí via software, acabou o problema. Acabou o problema. É, mas pô, eu vou ter que viajar aí com com certificado de vacina, pô, que saco, meu amigo. Se você não tiver um certificado de vacina, você não entra numa porrada de país e não é só do Covid, tá? De malária e febre amarela, você é obrigado a ter. O meu tá grampeado no meu passaporte. Tá grampeado. Cara, é um certificado lá. Grampeado. Ah, trocou o passaporte? Tira o grampo de uma e grampeia na outra. Né? Grampeia na outra. No, no, outro, no outro passaporte, tá grampeado. Eu tenho que viajar aquilo e o cara vai lá, o policial olha, aí abre o certificado de vacina, olha, tá certinho e tal, e te libera a entrada no país, cara. Sem certificado de vacina, você não entra numa porrada de país aqui na Europa. Você não entra em malta, você não entra numa porrada de lugar. O policial pega lá e olha. Podia ser mais bacana eu mostrar para ele o celular, ele escanear um QR Code e bater lá na hora e falar: ah, é. Tá, Covid é só mais uma, cara. Tá? Olha é, lá, o Covid só lembrou que você precisa ter algumas vacinas para viajar a certos países. É o básico. E aí, ao invés de ter que ficar carimbando papel que é falsificável, né, o meu certificado, eu fui lá e tomei a vacina. Eu e a Mira, a gente foi lá e tomou a vacina. Inclusive, inclusive. Eu viajei sob efeitos colaterais porque as vacinas adoram, me adoram. Eu tenho efeito colateral com todas que eu tomo, né? Viagem de 24 horas dentro de um avião indo para a Coreia do Sul sob efeitos da vacina de febre amarela, amarela e malária, cara. Foram as 24 horas mais longas da minha vida passando malzaço, mauzaço. Tá? Eu sou, sou senhor efeito colateral, cara. Elas me adoram. Mas tomei a vacina. Poderia não ter tomado e comprado? Poderia. É ah, um pedaço de papel rabiscado com carimbinho. Como que o cara verifica se, se saiu mesmo do, do país, se foi verificado? Não verifica, né? Agora olha, olha a solução que os caras dão aqui, ó. Você está vendo na sua tela um put aberto na sua tela gerando uma chave cara é tão simples quanto isso né é só preciso, o que eles propõem aqui é uma infraestrutura básica de chaves públicas onde você possa as agências vão lá e criam sua chave sua chave pública a partir de uma chave privada ela assina o certificado te entrega um arquivinho assinado e cara você viaja Vai lá, mostra o arquivinho, cara. É um QR Code, um aplicativozinho lá. Um QR Code, ele escaneia o QR Code lá. Imediatamente ele vai saber se aquilo lá é verdadeiro ou é falso. Porque não tem como falsificar. Cara, é. Pois é. O Patrick Santos colocou hoje em dia. Os caras não checam mais antecedentes criminais. Eles checam o sujeito em certificado de vacina. Ah, sim, cara. Eu viajei, viajei até que assim bastante. E vou te dizer que eles sempre checaram o meu certificado de vacina, cara. Né? Fora aquela cara de aquela poker face do da, da montanha, né? Que os caras gigantes lá da, da imigração te encaram fazendo as perguntas. E para mim, sempre, cara, e eu, eu trabalho com uma coisa extremamente bizarra. Eu trabalho com cibersegurança Há muitos anos. Há muitos anos. E aí eu explico que eu trabalho com cibersegurança, que eu tenho hoje, né? Hoje eu tenho uma empresa aqui na Estônia, né? E os caras sempre olharam minha vacina, cara. Sempre olharam, sempre. Todos, todos os lugares que eu passei, que eu entreguei meu passaporte, o cara roda todas as páginas. Os caras têm um olho biônico para ler entrada e saída para achar que tem uns carimbos que cara eu juro para você a olho nu você não vê o carimbo praticamente o cara acha entrada acha saída vai lá no final desdobra a página grampeada da vacina bate o olho lá tal faz aquelas perguntas que te deixam desconcertado né e e aí deixam passar Que eu não tenho nada errado né mas cara é... sempre teve Agora o Covid é só mais uma que vai constar num um bagulho lá pra que os caras deixarem você entrar, cara. É mais uma só, né? Então, por que não facilitar? Eu não vejo nada errado. Se o certificado estiver armazenado comigo, eu não quero. Eu, eu não gostaria que as minhas vacinas e informações sobre a minha saúde estivessem numa rede comum que será hackeada, né? Que será hackeada e compartilhada com empresas de saúde, seguro saúde, o que for. Não tem que estar tá pública. Aliás, ah, mas está privada? Na... Não tem que estar tá numa rede. Ela tem que estar tá comigo. Se a informação tiver comigo, eu não preciso de um blockchain para isso, certo? Preciso? Muito provavelmente. Não é um blockchain que resolve essa questão a informação não precisa estar no blockchain a informação pode estar comigo no meu aplicativo com um backup sendo feito numa nuvem criptografada zero problema zero problema tá? agora eu tenho que apresentar meu passaporte tenho que apresentar meu certificado de vacinação se eu puder fazer isso digital desde que ele esteja comigo comigo né não na rede comigo, zero problema. E aí acaba o problema, cara. Acaba a discussão, né? Os atributos, quando eu falo assim, a identidade baseada em blockchain, é porque o sistema de, é, de atributos que pode, você pode colocar atributos na sua identidade a partir de uma rede blockchain. Mas esses atributos, eles podem utilizar inclusive zero knowledge proof. A gente já falou disso aqui na live. Ele não precisa estar aberto eu defino para quem eu abro, eu defino para quem eu mostro, né? E por aí vai. Mas o, o projeto é, é simples, cara. Os caras vão super simplificado aqui, ó. Baixa o documento aí, dá uma lida. Não tem nem do blockchain aqui. que Os caras já estão metendo que É blockchain? Não tem nem blockchain aqui, cara. Mas tem sim, assinatura digital. Tem sim, assinatura digital. E aí é, eles abrem um PUT aqui para demonstrar como pode ser feito. E o put, né, temos aqui, não sendo esse cara aqui, né, RSA1, eu acho que vale, né, não sendo RSA1, eu acho que vale. Tá, qualquer coisa depois aqui, né, tem um númerozinho 2 pra frente, tá valendo, né. Bom, uh, tô achando que não tá funfando esse resgate de pull aparece... Para mim aqui na moderação, se eu aceito ou não e acaba aí. Ah, não sei. É, eu, eu, eu liberei lá. Está funcionando aí é outra questão. E aí, os caras sugerem os padrões e arquitetura do que eles chamam aqui de Open Health Infrastructure. Aí eu fui procurar se o Open Health Infrastructure na especificação dos caras também passa por blockchain. Também não fala de blockchain. Vim até na busca aqui. O que tem de blockchain aqui dos caras é uma reunião que eles tiveram em 2020, sugerindo, mas não está no standard. Também aqui, ó. Wik de Open Health Infrastructure. Uma sugestão aí de padrões, também arquitetura e, e padrões. Muito legal a iniciativa também. Definindo governança, princípios, como que vai funcionar uma infraestrutura básica aí de open health entre países, entre governos que queiram aderir. Já tem uma par de países aí que já está aderindo. Também não fala aqui em blockchain. Tá? A gente sabe sabe que teve a, a IBM impulsionando uma, uma rede em, em Hyperledger, né? Falando blockchain, blockchain, blockchain. Mas a gente sabe que quem usa Hyperledger Dificilmente sequer liga o consenso, né? Sequer liga o consenso bizantino, sequer liga e que é super centralizado, privado, centralizado e tal. Mas tá aí, galera. Tá aí. Iniciativa bacana. Se for para ficar comigo, eu receber um arquivinho num aplicativo, eu abri um QR Code, ele escanear o meu QR Code lá e ele dizendo se meu certificado é válido. Zero problema pra mim. Ah, mas vai armazenar seus dados de saúde numa rede X, cara. Se não for uma rede aberta, eu. é pior ainda, né? Eu quero ver os dados criptografados, como que tá a privacidade e tal. Não quero dado meu de saúde para lá e pra cá, pros caras usarem como moeda aí e ficar me enchendo o saco depois. Né? Não quero esse tipo de dado circulando pra lá e pra cá. Eu quero dado comigo. Replicando. O que eu carrego hoje com meu passaporte. Com meu certificado de vacina que já está lá grampeado em papel. Se eu não precisar usar isso, puder digitalizar e continuar acontecendo da mesma maneira, perfeito. Tô dentro, menos papel, mais vida, né? Do digital. Ah, então tá aqui. Passei para vocês o documento, né? E vamos lá então. Começar a falar. Aqui rapidinho de mercado, o que aconteceu aí de lançamentos, mercados, hacks, né? O que, que aconteceu? Que o mercado ele tá bem, o mercado tá bem, bem feliz esses dias, né? Mas temos aí notícias. Ontem a gente falou do Ignition, que a gente não sabia o que era. Solana foi pampada por causa desse Ignition, e descobrimos? Sim, descobrimos. Ignition! É nada mais, nada menos que um hackathon de DeFi no Solana. Né? Acharam que era lançamento? Eu também. O que Solana tá lançando aqui? Investidor de Solana aí ficou todo, todo, né? Pimposo. Não é nada disso. Não tem uma novidade de protocolo, não tem nada. Os caras estão lançando um hackathon que começou ontem e vai até o dia 8, né? Prêmios, 5 milhões em prêmios. Fund, é, quatro tracks né, que eles têm lá: DeFi, Web3, Gaming e Arte Colecionáveis. Né? Apresentação: Microsoft está junto lá. Microsoft está em tudo que é hackathon. É né? só convidar os caras tão junto. E. Olha só. Dizem aí que tem. Nos últimos hackathons dos caras, né? Informações aí dos últimos hackathons. E aí, como se inscrever? Então, se você é desenvolvedor e gostaria de ter uma oportunidade de ganhar alguma coisa com Solana, você vai lá desenvolver. Se for legal, né? Você pode, pode ter uma oportunidade aí. Então, é isso, galera. É isso. Justifica pampar? Não justifica. O que, que isso mostra? Tem uma galera aí endinheirada que é muito movida aí pelo barulho nas redes sociais, né? Um o que, que um tweet não faz? O que o tweet não faz? O Esteve, né, perguntando. A conhece o game Star Atlas? Parece ser um excelente projeto e vai ser nesse protocolo da Solana. Talvez possa fazer a Solana continuar subindo. Desconheço, Esteve. Desconheço. Solta lá no Discord pra gente no Game cripto lá. O link, eu quero dar uma olhada. De repente é uma coisa legal aí para jogar, né? Embora o, o meu próprio, meu próprio VAVÁ tá abandonado. Tô indo para segunda semana sem assim, jogar VAVÁ trampando direto aqui o projeto e não consegui abrir o VAVÁ, cara. Eu o que, que eu faço? Vai virar o ato agora e eu tô sem, tô sem, né, daquela aquela, aquela né, passar aqueles momentos de estresse gostosos no ranked. Né, que é jogar contra a galera cheatando, a galera que fica afk, a galera que entra pra trollar, né, lá no mundo dos pratinhas. Pois é, eu sinto até saudade de sofrer, né, a gente, pelo amor, as coisas que a gente se mete. Mas eu preciso, preciso voltar pro Vavá, tô com saudade do Vavá. Vavá, pra quem não sabe, né, é íntimo do Valor E hoje... Hoje, continuando aqui a linha dos lançamentos. O... Olha lá, F... o André Julião falou que a FTX vai lançar os tokens da Star Atlas. Vai lançar na FTX e que é vapor. Não sei, cara. Não sei. O que, que é o boom da PVU? Não conheço também, não olhei. Não chegou até mim. As redes que eu olho. Talvez elas tenham um filtro aí, eu não sei, cara, o que, que aconteceu. Mas não sei nem o que, que é PVU. Não sei nem da, de, que, de, que, de que jogo que é essa moeda aí. Vendo uma massa correndo pro game. É, eu não sei, cara. Eu, assim, a parte de games... Ah, o Plant vs Undead, me mandaram. Me mandaram Plant vs Undead. Eu não fui nem olhar, porque, cara, não não tá nas minhas redes talvez eu precise atualizar minhas redes mas não chegou chegou por uma, uma pessoa só que falou você assim, viu o Planet vs undead eu falei não vi e não consegui parar pra ir olhar esse jogo não sei não sei nem do que se trata cara não sei não não, não vi não vi um teaser desse jogo ainda e parece que Assim, um um amigo só. Um amigo perguntou você. É a segunda vez que chega para mim e chegou pelo chat. Mas mesmo. Eu de vez em quando olho os jogos que estão tão mais a pampa, assim. E nem nisso chegou o Plant Version Dead pra mim. Não vi. Não vi. Twitch bombando com esse game nas lives. Interessante. Tem uma semana que vejo muita gente só falando assim. Desse... Ah, pode ser isso também, né? de uma semana pra cá, semana passada eu viajei, tava focado com as coisas de trabalho, governo eu tô aí já duas semanas trabalhando fortemente aí num um projeto né? é a segunda semana que eu comecei a trabalhar, da, é, da semana passada, vai, entrei na segunda semana trabalhando num projeto e aí, cara, eu nem olho aí pra pra shitcoin nem shitgame.com nem, uh, Crypto game, eu não sei, cara. Tô por fora. Vapor. A gente sabe que tem, tem muito vapor. Eu não sei o que, que é bom, o que, que, é, o que, que não é. é. Até porque, como eu disse, quando eu vou jogar alguma coisa, na minha vida de gaming, é Valorant. É Valorant. E aí, cara, os, os, os crypto games que é Fazenda, é bichinho bridando, essas coisas eu acho legal. Não é que eu acho, eu acho legal. Mas não é o tipo de game que eu falo, putz, olha que da hora, vou jogar isso aqui porque me achei um novo. Me achei um novo game aqui. E aí eu acabo não, nem vendo. E a semana para game, se faz uma semana essa história aí, eu tô por fora. Aí eu preciso, preciso me atualizar aqui, porque game realmente. Cripto. A gente testou alguns, cara, de vez em quando a gente testa alguns. Mas. Vamos ver, vou dar uma olhada depois nesse... Plant vs undead. Vamos ver qual é que é esse aí. Star Atlas também. Então já é um segundo aí para entrar na lista dos games, né? Mas então ó. Hero Battle. Ô, oh, galera, solta isso aí lá no Discord. Quando, quando vocês ouvirem falar de game novo, aí solta lá no Discord. Solta lá que aí, né? Pelo menos a gente fica sabendo que existe, a gente vai dar uma olhada em algum momento, né? Listinha, talvez, sei lá, um Montar um arquivo com o nome de games, né? Legais, sei lá. Né? Oh, o Steve, o Steve é nosso embaixador dos games, cara. O Steve oficialmente passando a volta. Vamos pro chat. Ó lá. O Steve oficialmente é o nosso embaixador de games. Acho que a gente tinha que ter uma, né? A gente tem o filósofo, que é o Gaut. A gente tem o um Pump que é o Pump. Mas falou o que. O Steve para mim é o embaixador dos game crypto, cara. Entende muito mais de game crypto do que eu, né? Que faz os trocos lá, né? Quem que tava? Tinha um outro que tava jogando aí também o Zed Run fortemente aí no do chat. Eu não lembro quem era. Eu não lembro. Mas tem um tem um mestre de Zed Run aí no chat que eu tô ligado que tem, né? O Steve tá jogando o jogo que o Steve tava aí o Porra, Steve, eu, vou, eu esqueço o nome, cara. Eu sou velho, oh, Paul the Miner. Oh, o, o jogo que o Steve tava jogando, cara, manja tudo. É um jogo que tá na Liquid. É tudo Bitcoin, cara. Você recebe SATs na Lightning. Né? Você recebe SATs na Lightning. Ah, o Fábio tava olhando o Zed Run. O Fábio tava olhando o Zed Run. Light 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 night, Light night. O Steve joga Light night e, e o jogo é todo baseado em, na, na Liquid, cara. Você recebe SATs na Lightning. Os, os, os NFTs, o, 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 inclusive, o Steve foi lá e colocou, cara. Ó, aqui, ó. Eu tenho esses atributos aqui. Tá tudo registrado na Liquid. Colocou lá a transação, o atributo lá, os as, as, as coisas de jogo mesmo. Tudo na Liquid e tal. Jogo sendo construído lá. Né? Então é isso aí, cara. Tem a galera, tem o Game cripto lá, dá essa força aí que. Eu mesmo. Cara, assim, eu, te, eu vejo tanta coisa. Mas é que um mercado de games e cripto não é um mercado que entra fortemente no meu radar. Muito provavelmente. Muito provavelmente. Porque são poucos os momentos que eu tenho de que eu não tô trampando. São pouquíssimos momentos que eu não tô trampando. E quando eu não tô trampando. Puts, cara, aí eu jogo Valor, né? <laughs> Aí eu jogo Valor porque eu sou apaixonado por Valor, né? Não teve nenhum jogo cripto que me pegou assim que dos que eu vi que falou pô esse pô eu quero fazer isso aqui. A gente começou a jogar até o star Pra entender legal como que funcionava, mas cara, se quer pensar em fazer dinheiro com esses jogos de cri esses jogos cripto, se quer pensar em fazer dinheiro, você tem que passar o dia jogando a gente não achou um jogo que você falasse putz, eu vou jogar aqui só, né? Tô passando um tempo aqui e tô curtindo. Não, cara, você tem que trampar mesmo na parada. Já já joguei Rainbow Six lá atrás, não é minha praia, cara, R6 não é minha praia. Tá, essas linhas é... acho legal. Acho legal, inclusive agora, né, campeão, somos Brasile, Brazucas, campeões mundiais em Rainbow Six, campeões mundiais, Brasil à frente, né? Mas Ó, oh, poder Miner tão um Telegram, um Telegram lá ZED Run Brasil. É, galera, entra lá, dá uma, dá uma chicada lá no Telegram da vida aí, né? É... Bom, beleza? Então ó lá, canal Discord Gaming Crypto mas é que cara não é minha praia não é meu não achei nenhum jogo que eu falar ah vou passar um tempo aqui nesse jogo porque vou te contar viu vou te contar como a galera tá pecando nesses jogos cripto jogos mal acabados cara maior parte deles assim fora esse que você tem que ficar bridando que não tem atualização de tela nada os jogos cripto aí que tem que você falar ah, vou jogar cara como os jogos são mal acabados, cara. Faz um péssimo aproveitamento de memória. Um péssimo aproveito da parte de renderização. É tudo dev, que não é dev de game. é A impressão que eu tive, assim. A maior, maior parte, obviamente. Tem jogos aí que eu acredito que vão sair maravilhosos. Mas. Eu não, não tive a oportunidade de jogar um, um jogo decente que pega forte na parte de 3D. É, que funciona. Os que eu peguei, mano Que dor no coração Tá, tem uma plaquinha de vídeo Aqui nesse computador novo Aqui pra live, cara Que não é ruim, tá Uma, uma RTX 3050 Não é ruim, né Uma plaquinha, que legalzinha E mano Sofrendo, cara Sofrendo, arriando nos joguinhos Aí, quebrando jogo dando reset, quebrando Tudo, feita a coisa feia coisa. Né? Ó lá, semana passada teve crise no Zero, precisava Mati que desincronizou, a gente passou perrengue. É. Aí a gente testou um outro jogo aqui, que eu não lembro o nome, é que o o, o seu computador é um nó, né? O seu, você roda um nó. Cara, você jogava cinco fases, dali a pouco tinha um reorg e voltava seis fases para trás. E aí você joga cinco fases pra frente. Nine Chronicles, Nine Chronicles, cara, que nervoso, cara. Você vai passa fase para caramba, passa fase, passa fase, passa fase e a porcaria vai lá e desce em K-Rede. volta seis para trás e aí você vai lá e sobe bop, dez fase, cai onze, volta tudo para trás de novo como se não tivesse acontecido. Que tristeza, cara. Que tristeza. Então assim, eu, eu acho se eu tivesse tempo pra ficar fazendo horas de jogo assim, beleza, mas não tenho, cara. Eu falei, não tô nem conseguindo jogar meu valor. Tô só trampando aqui no projetinho e, cara, nossa, não vai. É doído, né? Doído. A galera, precisa, precisa andar. O, o, o Tal Star claramente foi feito por time de jogos. Claramente. O jogo é impecável. É impecável. Mas se você quer fazer dinheiro nele. Você tem que passar o dia jogando. E tem que fazer script. E tem que passar o dia jogando. Senão você não vai fazer dinheiro. Zed Run. Você vai perder um tempo. Para fazer pra bridar os cavalos lá direito. x Vai gastar uma grana. E vai criar uma school lá. Para pegar a molecada sendo da escola. Para ficar farmando seus SLP lá. Cara, você tem que encarar como um trampo. Na boa, se não, grana não faz. Ou então acontecer que nem acontece agora. Ah, esses lançamentos. A galera rasga todo mundo para lançamento e fica se movimentando tentando farmar token no lançamento. Tokens do lançamento para expectativa de ir lá na frente ficar, ficar rico, né? Sei lá. E né? com um token do lançamento. Se, o, se o, daqui dois, três anos o jogo continuar vivo aí e fizer sucesso. E aí não dá, né? Aí eu não tenho essa disponibilidade ainda, ainda. Chegaremos lá, chegaremos lá, né, um dia quem sabe. Vamos voltar, vamos voltar, momento game cripto passado, né? Vamos lá, Cardano, Cardano, meus amigos. Cardano está em vias de em vias de, Peraí que eu deixa eu dar um reset aqui no nas traduções. Cardano, em vias de lançar o. Aliás, hoje, né? Em vias mesmo. De adicionar camada de smart contracts na testnet. Né? Então, tá, para a testnet pública. que Eles estão lá em teste fechado. Né? Agora, indo para test, a pra testnet pública. Então, vamos ver o que, que os caras estão falando aqui do anúncio. É legalzinho, é legalzinho. Deixa eu só fazer um ajuste aqui que eu acho que eu posso ir um pouquinho para aproveitar melhor a tela, né? Aí para vocês para ficar legalzinho. Vambora. Vamos ver o que os caras têm para falar. Eu vou dar umas pausas assim de vez em quando, só porque vocês sabem que o nosso tradutor ali, ele precisa esperar uma pausa na fala, que aí ele faz a tradução inteira da sentença, né? Então, eu vou fazendo aqui de vez em quando umas pausas estratégicas aqui. Aumentar um pouquinho o volume? Tá, deixa eu aumentar um pouquinho o volume da fala do do do, do Cardaninho. Well, let's start with where we are right now. Plutus is ready. The dataless wallet is ready. Everything is all packaged up and as of now, it's been confirmed that we are ready to hard fork to the Cardano testnet on Wednesday, September 1 Então é hoje, hein? É hoje. Vai indo pro ar. Once we've hard forked the test net, then we can start testing everything that was inside that package we just updated in a live production environment. We'll be running our own tests and inviting others to test as well, with the main goal being to test for stability, security, testing that the foundational code to write smart contracts is working properly, and all the other miscellaneous things that need to be done to ensure that we can confidently hard fork to the main net. Then he

Yes, I mean. This set for Sunday, September twelfth, and this gives our test net partners roughly a week and a half to ensure 12, that everything hein? is running correctly, and there are no fundamental bugs or issues that, for security reasons, could mean the date needs to get pushed back. Yeah, he will give an right? When this hard fork event happens on the twelfth of September, smart contract capabilities will be ready to use on the Cardano mainnet with Select functionality being made available at launch with more capabilities shortly after with the PAB update. But what this really means is that it's opening the door to things in the future like enabling DeFi, decentralized finance. Then we have DEXs, decentralized exchanges, which would enable things like Uniswap, but on Cardano. Imagine opening up the App Store on your phone, like we all do right now. Super how the future punk, looks, hein? except for all Meu these apps will visual. be decentralized. You'll be only a few clicks away from getting access to a slew of helpful tools and this doesn't even begin to cover the new functionalities that creative individuals will come up with for the almost limitless potentials that smart contracts on Cardano will offer. At Cara, galera at launch, developers will be able to use the CLI interface, but as the PAB rolls out, that will improve the developer experience, making it easier to develop complex dApps. This hard fork event marks the beginning of open source smart contract development on Cardano. For everyone that's been here for the ride, you know what a ride it's been, and for everyone else just joining us, welcome aboard. Things are just getting started. Legal, né? Achei bacaninho aqui o vídeo para leigos. num visu meio, meio cyberpunk, né? Falando aí do lançamento da Cardano, então. Hoje, hoje ela entra na testnet pública, dia 12 entra em produção. Eu tô dizendo, a galera tá meio confiante aí porque aparentemente as coisas estão funcionando, hein? Aparentemente as coisas estão funcionando. Mas tem mais anúncios? Tem mais anúncios, né? Ontem entrou a Arbitrum, né? Acho que até no chat alguma coisa foi falada, eu até comentei aqui, né, da Arbitrum, que tá tá na mainnet oficialmente funcionando, né? É, tô colocando aqui o link dos caras no chat para vocês. Meus plataforma de FaStation já era da Binance? Não tenho ideia. Não tenho ideia. Se alguém no chat souber aí, ah, então, ontem ela entrou ao ar Oh, deixa eu tirar, né? Peraí que tá sobrando aqui. Então ela entrou ao AR, funcionando efetivamente. E cara, tem bastante coisa funcionando em Layer 2, em, em, em Layer 2 no, no Ethereum agora, né? Inclusive parece que grande parte das transações estão acontecendo em Layer 2, né? É, muito muito dos ethers movimentados. A coisa que mais me chama a atenção, bom, o que que é a Arbitrum? A Arbitrum é uma rede, é uma, uma rede descentralizada, né? Que ela vai cuidar de Layer 2, ela está conectada ao Ethereum. É uma sidechain. Não é uma sidechain completa, mas ela, ela trabalha com um protocolo que o, no Ethereum eles chamam de Optimistic Rollups. O que isso significa? Ela vai trabalhar de maneira off-chain, o processamento dos seus smart contracts. Então você vai poder, cuidado, porque o que, que é mais caro no Ethereum hoje? O Ethereum é caro porque ele, é, você paga por processamento, você não paga por espaço. Eu já expliquei isso algumas vezes aqui. Você não paga por espaço, você paga por processamento. Esse processamento é o tal do gas, né? a computação utilizada no seu smart contract. É o gas. E o gas é caro porque o ethereum está sendo muito usado, muito requisitado. Então o gas é caro, né? E aí você não consegue mais, o, ethereum, o ether tá caro, aí você não consegue pagar o gas e aí fica caro para fazer as coisas no ethereum. Então você começa a tirar as coisas do ethereum para redes é, em paralelo, né? Em, em redes Arbitrum, é assim, ó. Eu acabei de olhar aqui, é assim que escreve sim. É, tá aqui, ó. Tá na tela. Arbitrum. Tá, é miojo. Aí, eles criaram uma rede paralela ao Ethereum, onde você também não vai registrar o seu smart contract inteiro, como, como registra, por exemplo, na Polygon, como registra na Polkadot. Né? Você vai fazer o seguinte: a parte de computação, o que é processamento do seu smart contract, vai ser feita off-chain. E a Arbitrum ela vai registrar lá na rede do Ethereum, vai registrar nessa rede que está ancorada no Ethereum só a prova de computação. A prova de que aquela computação foi feita. A prova de que aquele cálculo aconteceu. Tá? Aquele processamento, aquele método foi executado. Então, ao invés de, de cuidar da execução inteira. Ou ter uma, uma EVM, uma máquina virtual que vai cuidar da, da execução completa. ou Não. O processamento é feito off-chain. É gravado on-chain as provas de que aquele processamento aconteceu. Tá? Então, ela é, ela é otimista. Ela acredita que as provas estão corretas. E aí, caso haja contestação. É aberto um período de contestação onde as, a, as partes que contestam vão apresentar as provas tá E aí aquele processamento é revertido caso a prova prove de que houve alguma coisa errada que houve fraude ou não aconteceu tal tá? então ela é otimista ela ela executa acreditando que está tudo certo caso haja contestação. Aí você apresenta as provas e aí o processo é revertido. esse processo de reversão de reversão pode acontecer em até acho que 15 dias pode demorar para essa reversão acontecer é como se fosse o o o o chargeback não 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 o chargeback mas a contestação que você faz lá no mercado pago né então assim a, a coisa acontece lá é registrada a prova como é registrada a prova e só a prova utiliza menos espaço, ela é mais rápida, não consome do processamento, não consome todo aquele gas, a única coisa é que a prova, como ela é registrada no Ethereum, se o Ethereum estiver congestionado, o registro da prova pode ficar um pouquinho mais caro ou um pouco mais barato, tá? dependendo da congestão, do congestionamento, congestão do congestionamento do Ethereum. Então os caras escreveram um post bem bacana, já postei aí no no, no chat eles vieram a a produção e a coisa mais notável coisa mais notável sabe qual é os caras não estão lançando um token próprio parece mind blowing né como assim um projeto no Ethereum que não tem um token próprio como Polygon como Polkadot, que todo mundo vai e lança o seu token. Não, cara. Trabalha com Ether. Trabalha com Ether. Só que, obviamente, não, não, pode ser que lá na frente lancem, mais cara. Primeiro projeto, depois token. Olha que mudança de paradigma. Será que estamos amadurecendo nesse mundo de NFT? Será que a gente está amadurecendo nesse mundo de blockchain? Onde você primeiro desenvolve o um projeto para resolver um problema sério que é escalabilidade em blockchain? E os caras estão aí funcionando, cara. Vieram para mainnet e. Achei bacana, achei bacana. Palmas, palmas para eles, palmas aí, né? Achei muito legal isso. Sem token, cara. Aí, aí ganhou uns pontos comigo, sério. Sério, ganhou uns pontos comigo, né? E aí, aqui ó, os caras até falam, cara, dá uma olhada. Olha que interessante. Esse é um heartbeat de projetos em layer 2 acontecendo no, no Ethereum, né? Olha que interessante, cara. Tem tá, tá ganhando escala, hein? Tá ganhando escala. Isso aqui é de agosto, cara. Olha só isso. O que a galera tá movendo de projeto para Ethereum e começando a rodar projeto firme no Ethereum. Não, no, no Ethereum, desculpa. Movendo do Ethereum para os Layer 2. Esse aqui é um acumulado dos Layer 2, tá? Acumulado dos Layer 2 de 7 dias dos Layer 2. 7 dias? Não, não. Aqui, né? Nos últimos tem um aumento aqui, mas ó. Pegando aqui, olha, de agosto pra cá. Principalmente como talvez, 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 eu vou dar um chute aqui. Vou dar um chute, que OpenSea, que moveu no esse mês para Polygon, a não é que moveu, integrou Polygon, pode ter dado um salto aí, porque olha o boom dos NFTs, OpenSea aí virando unicórnio já já, se não virou, com, recebendo grandes investimentos e tal. Então, olha que interessante, né? Ó oh, o miojo, até tentei ver com a cap tocando esse projeto, é porque é natural, não é miojo? O que, que faz? Ah, projeto novo. Você vai pro o Cap olhar o token dos caras. Né? Cara, a gente faz isso. Hoje é natural. Natural. Projeto novo. CoinMarketCap vai olhar o token dos caras. E aí, os cara pegam e lançam um projeto sem assim, token. Por quê? Porque não precisa. Primeiro projeto. Depois token. Achei, achei, achei demais. Achei demais. Né? Túlio perguntou ali, deixa eu ver. Você acha que vão mover para Cardano ou só vai ser criado o mesmo projeto só que na Cardano? Que projeto, Túlio? Eu estou eu, eu perdido aqui. Qual projeto que vai mover para Cardano? Eu estou perdido. Não sei qual é. E olha que interessante aqui, só continuando. A Arbitron lançou. Falaram que ficaram bastante tempo para desenvolver isso na, na, na mainnet, né? Tal. Mas os caras, sem token, nem nada, levantaram aí só 120 milhões no Series B, chegando a 1,2 bilhão de valuation. Pois é. Unicórnio. Sem token. Levantaram aí. É. Vici tradicional, cara. Vici tradicional. Ah tá, Túlio, não sei se a árbitro vai para Cardano, não. Nem ouvi falar nada. Não vi ninguém falando de árbitro se movendo para Cardano. Até porque. Até porque eles estão desenvolvendo isso há uma porrada de tempo, ancorado no protocolo do Ethereum, desde o início. E os smart contracts na Cardano. A gente viu ontem aqui, inclusive falando deles, né, da Plutus tal, cara, é outra linguagem, é outra metodologia, é outra estrutura de smart contract. Eu não acho que tem compatibilidade. Não é uma coisa que o cara lança aqui e, e, e assim move para Cardano, né? Ela teria, eu acredito eu que ser redesenvolvida na Cardano, caso eles queiram se é, se conectar a Cardano. E aí vem a parte da necessidade, né? Como a Cardano já vem numa estrutura para escalabilidade... eu não sei se a Arbitrum faz sentido no universo de Cardano, porque a Cardano vai começar a olhar para a escalabilidade numa próxima geração, né? Que a gente já estudou as gerações da Cardano e tal. Ela vai entrar agora na Alonso, que é a geração dos smart contracts. E a próxima geração é a geração onde eles vão pensar em escalabilidade. E aí vai começar todo o trabalho de, de escalabilidade na Cardano. Ela, ela é muito pautada, não é feito tudo ao mesmo tempo aquela história do se der certo, deu. Não. Ele trabalha com gerações e vai entrar na próxima geração agora. Né? vão começar a pensar mais lá na frente. Agora está entrando a geração dos smart contracts. Então não sei, cara, não sei se a árbitro faria até sentido. Ela tem que ser redesenvolvida, tem que ser repensada, inclusive em formato de protocolo, porque não acredito que seja compatível. São protocolos muito diferentes, um do outro. Eles não se conversam. Ed, é muito legal não ter token, concordo. Porém, nós pequenos investidores não podemos entrar no lançamento. Concordo, Rodrigo. Concordo contigo. Mas será que esses caras estão olhando para investimento cripto? Eu acho que não. Os caras, os caras, a forma como eles fizeram a captação deles aqui, eles fizeram um investimento tradicional com fundos, tal, fizeram uma coisa que me parece, ao meu ver, mais estável e consolidada, considerando o formato que eles entraram, né? Então, isso isso me, me traz uma segurança de maturidade onde não teve não tem aquela galera é, cripto que fica o em moon, e forçando o projeto não cara é esses caras captaram vieram captaram o pro, pro, pro projeto vi, vieram conversando com investidores tradicionais desenvolveram na calma que eles precisavam para não lançar uma coisa quebrada isso era uma coisa absolutamente diferente do que o Ethereum está acostumado e aí não tem token não tem investidor é... Investidor que não é Cripto, não tem investidor cripto no, pro, no projeto da Arbitrum Né, porque os caras Olha só Os caras, isso mostra para mim Que eles não estão tão Preocupados Com pampar O projeto e fazer o, Entregar qualquer coisa Os caras estão preocupados com O projeto Coisa que a gente não vê acontecendo No Ethereum a gente vê no Ethereum Token first Pampa Entrega quando der Né E esses caras eles estão preocupados com o projeto E quando o cara tá preocupado com o projeto Ganha uns pontos comigo Ganha uns pontos comigo Né, vamos ver A Empresa com 1.2 bilhão De valuation Talvez os caras vão abrir aí Né, vamos ver Vamos ver o que vai acontecer Vamos ver o que vai acontecer Vão acompanhar Tá lançando Tá lançando Né Então Olha Os caras falam aqui do token Nesse post Os caras falam do token Né é... Cara O cara falou A gente é legal Né A galera querendo Tal Mas Assim Vamos ver o que vai acontecer Basicamente ele fala isso cara. Basicamente Os caras tão com grana 120 milhões uma valuation grande, o um investidor por trás, isso aqui mostra que tem uma base, né? Então eu acho que, cara, os caras. É uma coisa que a gente não vê todo dia. Aliás, não é que não vê todo dia, cara. Quando que você vê a galera fazendo um projeto assim, sem ser token first, né? É, projeto first eu acho mais legal. Eu, tô... eu curti isso. Eu... De verdade. De verdade. Eu curti isso. A otimismo. Token próprio. Polygon token próprio. Polka token próprio. É... Torch em token próprio. Tudo token first, cara. E esses caras foram num outro caminho aí que eu acho louvável. Louvável. Pode demonstrar uma certa maturidade de projeto. Talvez. Se vier a ter um token lá na frente. Vinculando com alguma coisa. Talvez seja um token mais maduro. Mais pensado. Porque não é um token para ser pump, com necessidade de ser pampado imediatamente. Eu acho legal isso aqui. É, você já viu esses projetos de lançamento por meio de oferta inicial de finanças descentralizadas? É, os caras estão fazendo via DeFi, né? O cara os caras pumpam o ALP, a liquidity pool e solta o token. lá. isso acontece o tempo todo. O tempo todo. É, Novamente, são meios do cara levantar recurso. Eu não tenho nada contra. Eu tenho contra o cara que levanta o recurso e não entrega o projeto. Ou entrega um projeto bunda, com o tanto de recurso que elas levantaram. E esses caras, eu tenho contra. Agora, ser contra levantar recurso para botar o projeto de pé, zero problema. Zero problema. O problema é que a galera se aproveita e não... Não faz, cara. E aí, eu, eu vou mostrar um exemplo de uma coisa que acabou de acontecer aqui com o NFT, que foi fraudado. E a galera meteu lá sem Ether, cara. Ó, oh, eu vou, vou falar já já disso. Estamos chegando. Estamos chegando lá. O problema não é levantar o recurso. O problema é levantar o recurso e não entregar o projeto. Não entregar o milestone. Não entregar o, o que ele se comprometeu a fazer. Aí sim é para ficar cabreiro. Né? Bom, vamos entrar na, na área dos hacks aqui. Então, olha só: três projetos bacanas aí. três lançamentos tivemos, hein? E um dia tudo acumulado, né? Então, a gente viu aí. Só repassando, né? A gente viu Solana, lançamento de hackathon. E puta, esse aqui foi. Tá, que piada, né? Não é projeto, é. é, não, é, não, é não é protocolo, é hackathon. Tudo bem, pampou o token com a galera né, por causa da expectativa. acontece coisas do mundo cripto. Cardano, hoje entrando, e Arbitrum, que entrou ontem. Né? Aliás, entrando hoje, né? Mainnet aqui, o post dos caras. Não, entrou ontem. Entrou hoje. Entre ontem e hoje, virou mainnet. Acho que é 1 um, um de setembro, hoje. Mainnet. Né? Então, mas tô, ó, vamos continuar acompanhando. Acho, gosto, gosto do, do formato dos caras. Projeto redera Não conheço, Túlio. Manda um link aí pra gente lá no Discord, que depois, né, num tempinho mais tranquilo aí, eu, eu bato um olho lá. Vamos ver se dá pra levantar algum... Alguma primeira impressão. Né? Bom, entramos aqui na parte dos hacks. Vamos falar um pouquinho dos hacks que aconteceram. bilaxe. Bilaxi. Sei lá como pronunciar o nome desses caras aqui. Suspendeu. Foram hackeados. Roubaram lá 295 tokens diferentes dos caras, né? Não era um valor altíssimo, mas. Dinheiros, né? Foram hackeados aí. Então foram hackeados. Não estão não respondendo A imprensa, então também não tem notícia Em que pé tal tá o negócio Projetinhos Projetinhos Esperamos que não tenha sido um rug pull né? Porque é o que a galera Projetinhos fazem aí. Levantou um dinheirinho, rug pull Não sei Então mais hackings que aconteceram Se você tinha fundos na, nessa Bilaxi, bilaxi ah, Fica esperto mas foram. Anunciaram aí que foram hackeados. A Cream Finance é, teve um hack recente. Fizeram um post aí é, no site deles, falaram pós-mortem, né? Que eles chamam aí. Perderam aí diversos tokens, 462 milhões no token próprio deles e 2800 ethers, né? Então eles acharam um exploit, causou um erro no protocolo. Eles assumem o erro e dizem que vão devolver e vão colocar um, um bug bounty. Não está claro exatamente como que será devolvido ainda, mas dizem que vão fazer, então, outro projeto que se você tinha fundos essa Cream Finance, fica de olho lá, que aparentemente, né era a plataforma de Flash Loan aí, ó, vão, aí diz que vai pagar de volta, 18.8 milhões de dólares que foram perdidos aí, que vão vão repor vamos acompanhar também, né vamos ver quais as cenas dos próximos capítulos Tá aqui a, a notícia, esses têm notícia, esses vieram a público falar, né? deram até entrevista e tal. Uh, hacker, outro hacker, mas esse aqui é um hacker que se deu mal, hacker que se deu mal. Hacker russo rouba mineradoras, hacker russo rouba mineradoras de amigo, tá? então vamos, vamos, vamos comentando, hacker russo. Hacker Russo rouba mineradoras. Hacker Russo rouba mineradoras de amigo, tá? E devolve as mineradoras é preso, porque ele não conseguiu botá-las para funcionar. Hacker Russo rouba mineradoras de amigo, é preso, pega três anos. Devolve as mineradoras porque não conseguiu botar elas para funcionar. Tá? Então, é uma construção, né? Essa aqui é uma construção, né? <laughs> Ai, que vai, que vai, né? Pelo amor, cara. É cada uma. Tá aqui a nota. Tá, tá aqui a nota para vocês. Tá, a gente tem o Super Translator. Óbvio, né? A gente tem aqui. a Mágica acontece frente aos seus olhos. Né? <laughs> pois é. Pois é, esse cara merece né? Mas aí vai, vai que vai. Pra... Oh, notícias boas, tá? Então deixei, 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 a piada pro final que até... merecia, né? Merecia. Uh, a Brave, a gente sabe que a Brave estava integrada em uma exchange japonesa, estava integrada aí na Oh meu Deus. Esqueci o nome. Pô, oh, eu tenho ela aqui, caramba. Mano, fugiu o nome. Fugiu, onde que é? Qual? A... Uh, a Exchange. Exchange que a Brave tá, conecta as wallets. Manda aí, é Uphold, Gaut. Obrigado, Uphold me salvou. Esqueci, cara. Eu conto no Uphold desde Guaraná com Rolha. Desde que eles eram bit alguma coisa. Lá que só fazer a troca de tokens desde antes de ser uphold esqueci o nome não vem não vem a idade chega já era né a idade chega já era. tem que dormir ainda já viu e eles integraram a, tá integrado na bitfly uphold está aqui na cara achei aqui ó está aqui ó bitfly in integraram na gemini integraram na gemini dos irmãos winklevoss tá então melhor browser cara melhor browser. A única droga dele é que ele tá com problema agora que ele integrou a última versão do do Chromium e ele não dá suporte a Ledger, a hardware. E aí eu não consigo conectar do Brave. Eu não consigo conectar minha Ledger. Dá para é, até consigo conectar, mas ele não tá assinando transações para smart contract. Então eu tô usando, eu, tô, eu tenho que abrir um Firefox para poder assinar a transação on chain para mandar a Ledger não tá e aí não vai ser só não sei se é só a Ledger, não sei se tem esse problema com a Trezor, mas eu sei que a Ledger tá com problema, tá com bug aberto lá, tá e os caras não estão resolvendo, né? não está resolvido. Gostaria muito, muito, que resolvessem, né? Mas realmente, cara, o cache que eles fazem, o bloqueio de ads e o tanto de funcionalidade que eles implementaram no browser é fantástico, né? E aí o bet que é, você poderia usar o correto? Correto. Por que, que o bet foi criado? Para que você possa é, presentear os criadores de conteúdo que você gosta, né? Mas se você é como todo mundo, você está transformando esses bets em alguma outra coisa, né? Você não tá dando esses bet é para ninguém, né? Você até programa lá qual qual site que ele vai lá e faz a, faz a doação de bet lá, ele pega e passa bet para frente. Bet é igual bloquito, cara. Ele foi criado para você usar, usar. E aí a galera tá rodando bet ou transformando esses bet em outra coisa. Tá, a galera do Brave tá de olho, em vocês, galera. Galera tá de olho. bet foi feito pra usar, cara. Para os criadores de conteúdo aí. Que tão fazendo com o com, com site, né? Faz com bet, cara. Você vai lá, você viu o site cê, do próprio browser, cara. Você vai lá e já pega Dos seus bet lá e passa eles pra frente pro criador de conteúdo lá, né? Dá um tip pro cara lá. Dá uma caixinha. Mas a galera tá rodando. Tô ligado aí, tô ligado. Tá todo mundo de olho, tá todo mundo de olho, né? <laughs> pois é, pois é, né? Quanto isso, a Metamask, cara, que a gente acaba de falar, que a Metamask tá tudo bem, tá? A Metamask tá tudo bem. O problema é a wallet do, do Brave, que é um fork da Metamask que não acompanhou. O progresso da MetaMask, porque a MetaMask passou a cobrar. Aí os caras forcaram e falaram: vou fazer a gente. Ao invés de só desenvolver o browser e deixar o browser melhor, não. Os caras estão plugando tudo na ferramenta, né? Estão plugando tudo na ferramenta. A MetaMask, que é só o wallet, que é de onde surgiu a wallet do Brave, que é um fork da MetaMask, atinge aí 10 milhões de usuários ativos mensalmente. O que isso mostra para gente? Que o uso em diversas redes compatíveis com Ethereum está aumentando. Né? tanto é que a gente já viu que o uso do Ethereum está muito alto, né? E por causa dos NFTs da, da porrada aqui dos NFTs agora, tá, nossa cara, tá usando. Por isso que eu tento incentivar. Está... eu tava tentando incentivar mais o uso. Eu preciso achar uma outra maneira de incentivar o uso da MetaMask, sem que, é... <laughs> que que eu vou falar, vou falar do engraçadinho lá que passou a mão nos no, nas lembrancinhas lá que eu tinha disponibilizado e tá rodando com ele, cara. O cara não distribui. Eu peço de novo, cara. Tenha o um peso na consciência aí de que eu tava criando aquelas lembranças para fim educacional para ajudar a galera a ter contato com as ferramentas para acessar esse mundo de blockchain e criptomoedas. E por conta disso, eu não posso mais simplesmente publicar um NFT lá e deixar disponível para a galera poder entrar e pegar, porque é, eu a gente o bloco é prejudicado porque vai um engraçadinho lá e pega tudo. E a gente sabe que está no chat porque recebi notificações lá que um dos, dos, dos últimos NFTs que a gente criou de brincadeira aí com um presente aí pro pessoal do bloco, o engraçadão foi lá e deu um lance para poder comprar o NFT do, do, do cara. Então o cara tá ativo, tá aí, né? Se fosse um ah, foi um cara que passou, viu que tava barato, passou a mão porque podia. Ok, cara, a gente até beleza, vamos tentar de novo. Mas não, cara, o cara tá aí no chat, ele tá assistindo a live, fez de sacanagem e aí como que eu um projeto educacional que é colocado por água abaixo aí, porque eu não tenho como confiar. De fazer que vai dar certo, né? Não vai dar, não vai dar. É o ser humano mostrando aí, o seu melhor, né? O seu melhor. E aí a gente tem que parar o projetinho. E, cara, dá um baita de um trabalho. Dá um baita. Por exemplo, fala, ah, mas coloca lá e pede pro pessoal da Lance. Cara, tudo bem, eu posso fazer isso. O pessoal lá da lance eu ficar lá liberando. A Miriam viu o tempo que eu fiquei aqui outro dia liberando pra galera, pra todo mundo que tinha dado lance, liberando lá o, o, o as lembrancinhas lá para cada um, porque tem que assinar e pega o wallet, e é um pé no saco fazer uma por uma. A ideia é deixar na lojinha, cada um passa lá e pega uma, cara, e beleza, né? Não, cara, o cara passa lá, pega todas. Eu, eu, eu até falei, cara, você passou e pegou todas, não tem problema. Vamos, passa pra frente aí, põe a venda. Pegou por 00001 aí, põe por dois, três. Não um éter. Aquilo lá não vale nada, cara. Aquilo lá não vale nada. E você tá atrapalhando um projetinho que eu tentei implementar e que a galera estava gostando. Estava funcionando. Teve gente que veio no meu privado, na, nas mensagens, agradecer porque nunca tinha usado uma Metamask na vida e falou, cara, caramba, que legal, cara. Graças ao Morning Crypto eu pude ir lá, fundei a wallet, fui lá, dei o lance, comprei. Fiz por conta própria. Por quê? Porque era um NFT que custava 3 centavos de dólar e o cara, por conta disso, achou que podia... podia... Foi lá e fez, cara. Pegou uma lembrança do, do canal lá por nada. Dropada. E pôde aprender. Um cara. E, e veio me agradecer, cara. Fiquei feliz da vida. Funcionou. Né? Ó, primeiro NFT do Morning Crypto. Pô, eu fico mó grato, cara, de poder dar uma ajuda dessa. Aprendeu a usar Metamask. Aprendeu a fazer uma transferência de conta. Organizar. Eu lembro que. Né, o Fábio se enrolou lá, me chamou. E a galera que não conseguiu, vários me chamaram no, no, no privado. Cara, eu fui ajudando um a um no privado, cara. Todo mundo conseguiu ir lá e pegar e pegou uma e beleza. Aí foi lá engraçadão só porque podia, né? E aí eu tenho que parar. Isso é chato, cara. Eu vou te falar que essa essa ainda tá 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 engasgada, e eu preciso achar um jeito, cara, de poder ajudar. O Metamask tá mais que é uma puta de uma ferramenta. Ah, é uma ferramenta que você pode usar para várias coisas, né? É... E aí Porra, cara, eu tentei, galera. Vocês estão de prova aí, a gente tentou com o bloco, tava, tava, tava divertido. Peço encarecidamente, cara. Põe a mão na consciência, é um projeto educacional, tá? É um projeto educacional. Se eu não tiver uma sinalização que tenha uma boa vontade, eu não consigo continuar o projeto. Num dagout, no, Na, lá na OpenSea, eu entrei em contato com os caras, não tive resposta Mas não dá, eu gostaria por exemplo De limitar um por wallet Não dá, se desse para limitar um por wallet Tipo, ah, beleza Beleza, vai lá um por wallet, tranquilo Mas Não dá, infelizmente não dá e, Inclusive na Polygon Ela tem outras limitações Que elas estão, tão... eu estou em contato Com a, com a OpenSea por causa dessas falhas eu... Cara, esse projetinho Que eu estou trabalhando, tudo, encontrei várias falhas Na OpenSea é, eu estou fazendo um pull request num dos smart contracts do OpenSea que tá com uma falha que dá um estouro de memória numa versão do Solidity e tal. Eu, então eu tô resolvendo várias coisas. Inclusive vai ter vai ter pull request que eu vou fazer lá. Não vou fazer com conta alt. Vou fazer com a minha conta mesmo. Só para estar tá marcado que eu fiz que eu que eu fiz alguma coisa nesse mundo. Né? <laughs> então vai estar tá com a minha conta lá um pull request que eu tô mandando lá no smart contract que eu achei uma falha deles lá e corrigi. Fiquei aqui, cara, debugando, passei noites aqui debugando smart contract em assembler para achar o maldito do erro, cara, porque ele não fala qual que é o erro. Mas achei, debuguei, é, é, debuguei, achei, corrigi e vou propor lá a falha Aí você fala, nossa, mas é tão simples é Tão simples eu não soubesse Quantas horas eu perdi no maldito Do smart contract do filho da mãe Pra poder resolver né Por causa do, da, da máquina virtual Do Ethereum que roda na Polygon É diferente da máquina virtual Do Ethereum que roda é, No Ethereum E tem, tem falhas, cara E aí eu a, a, encontrei tudo é, Eu vou publicar lá, eu tô para fazer Eu ia ter feito a publicação ontem, só que era muito tarde Eu tava cansadaço né? E tinha reunião muito cedo, hoje fora também. Não, cara, Rodrigo, então a graça é justamente essa, Rodrigo. A forma como eu criei para mostrar pro, como deve ser um NFT de verdade para o bloco, ele é um NFT de verdade. Eu não tenho ingerência alguma sobre os NFTs que foram distribuídos e não estão mais sob minha na minha wallet a partir do momento que o cara pegou para ele pegou para ele é uma que assim, se a gente tem lições para tirar né esse é um NFT de verdade Rodrigo não é como por exemplo o NFT que a gente foi ver ontem vocês viram junto comigo aqui né eu falei, ah, deixa eu dar uma olhada aqui nessas obras de arte que estão lá na Binance Chain absolutamente fraudável e hackeável porque estão em ambientes centralizados. Obras de arte do maior museu do mundo. Primeiro, Binance. Estão fazendo, estão lançando os NFTs na Binance. Dois, em ambiente centralizado que você pode ir lá e mudar. Enquanto os que eu fiz aqui, tô mostrando como que deve ser, Seu inclusive a gente é um dos vê melhores. aqui. Não né? deixe que poucos estraguem. Você ajuda muito mais pessoas do que pensa, menor que três. Pô, valeu, Túlio. Tamo junto, cara. Tamo junto. Trabalho nem é grande, cara. Tô só, né, aqui passando mais um tempo com vocês aqui, passando um pouco de info. Mas tamo junto. Valeu mesmo. Obrigado, obrigado. Tá? Então é isso, cara. Fico feliz. A galera que veio aí na, no chat aí deu seu depoimento, falou que dessa força. É menor que três, cara. Menor que menor que seis, né? Menor que seis. Menor que 6, tamo junto. Tamo junto. Né? Como diz o, o próprio Gaules, né? Menor que 6. Tamo junto. Né? Então, assim, vamos ver. Eu vou, eu vou achar. Vou achar meios aí. Vou achar formas de, de contornar isso aí. Mas. Ah! Né? Um, um, eu, vou, eu vou retomar, cara. Eu não criei outros, porque, pô. Aí eu tô sorteando de vez em quando aqui. Eu vou lá e sorteio um que, agora, que eu tive que tirar, né? Da lojinha. Tive que tirar da loja, então agora eu sorteio de vez em quando. Né? Mas vamos, vamos resolver. Mas tem coisa bacana aqui pra gente falar. Vamos deixar, né? O, o, o engraçadão lá. Eu, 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 cara, eu tô apelando aqui pra consciência mesmo, cara. É um fim educacional. Eu preciso de uma sinalização que existe uma boa vontade. Enquanto eu não tiver pelo menos uma sinalização, não precisa aparecer. Não precisa. Cara, eu não quer Não precisa. Não tem. É, é anônimo, não precisa aparecer. Mas, ou bota a venda por um preço que mostre e fala, puta, entendi como funciona a brincadeira, cara. É. Olha, legal. É... Fiz aqui, tô vendendo. Tô tendo um lucrinho, zero problema. Zero problema. Mas se eu não tiver uma sinalização, eu não posso continuar. Eu preciso achar uma. Né? Então, bom. Vai que vai. Vamos lá, vamos falar de coisa legal. Vamos falar de coisa legal. Eu fiz um tweet aqui ontem. Poucas pessoas entenderam. Na verdade, acho que ninguém entendeu. Ninguém entendeu. Mas vamos lá. Vamos lá. O nosso amigo Craig Wright. Nosso amigo Craig Wright. Ele tá tentando seduzir o Elon Musk. Ele tá tentando seduzir o Elon Musk. Sério. Sério. Vamos lá, ó. Calma lá, deixa, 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 deixa eu abrir aqui o. O, o translation deixa eu ele vai ficar desse lado eu vou pôr isso aqui desse lado aqui beleza, ó, vou deixar rolar hein? ele tá tentando seduzir o Elon Musk vocês cara é, nossa vamos lá Test English. Hello Ellen. Welcome from Occasionally Sunday London and I have a proposition for you. We both acknowledge blockchain technology is capable of changing the world and improving the lives of many people. But you've said you're committed to reducing the power consumption of blockchain and that you want to find ways to enable blockchain scaling. I agree with you on both counts, but both can be done already. They could always be done on Bitcoin, and Bitcoin SV, which is already being used by a wide range of businesses, does this. So I invite you to join me and other experts to discuss all of this at a blockchain conference in New York this October. Scaling is vital, and Bitcoin SV is capable of massive on chain scaling at the base layer while using less than 1% of the energy of the current BTC ecosystem. That's your definition. Just, just. olha a super produção do cara para seduzir não, man. Answer about your concerns about Bitcoin and the environment. Scaling also means that transaction fees are so small that the average user won't know they exist. And on the BSV blockchain, they will stay small regardless of the volume of transactions on the network. That opens up a world of possibilities for businesses and governments. You meet many of the early adopters in New York but let me take Tesla as an example. How about tokenizing a digital twin of every Tesla on the road so that it could interact economically with other assets throughout smart cities? Por que não Tesla? O cara vai lá, nossa! The vehicles could sell energy to one another, for instance, or they can engage in secure swaps of data. Each vehicle's history could be updated every time it passes a service interval or has another sort of event, raising its resale value. For a public proof of its history, there would also be plenty of innovations for your other businesses as well. SpaceX, Neuralink, and the Boring Company could raise funds and securely distribute dividends. The blockchain could provide an auditable attestation of your supply chain to show its ecological footprint for customers or investors. All of that can be built today. No vague roadmap. No promises to break. You and I both have a long history in innovation, particularly around payments. With your transformational work at X.com and mine as Satoshi Nakamoto inventing Bitcoin, a system designed as a simple digital cash system, we can No, no no, no no, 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 no no, no no.. Your support e meu, Satoshi Nakamoto, de novo. and mine, as Satoshi Nakamoto inventing Bitcoin, a system designed as a simple digital cash system. We can work together to change More Personally, we both had to deal with ill-intended, vicious critics. However, time has demonstrated that we were simply living in a future that they didn't yet recognize. We're inviting people to New York to join us in building the future. I hope you take me up on this offer to join me in solving these issues. I hope to see you at the CoinGeek conference in October. Thank you. <laughs> <laughs> Ai meu Deus do céu. Então, esse foi ele tentando seduzir, né? Tentando seduzir o o, o Elon Musk, né? E aí vem meu segundo tweet. Ninguém tem paciência comigo. Aí vem meu segundo tweet. Com quem estava Elon Musk esse final de semana? Este final de semana? Hum? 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 Com quem? Com quem? <laughs> Cara, essa, esse, esse é, para mim é uma é uma Maiores piadas prontas <laughs> da... é uma das maiores piadas prontas. É um. Eu não sei nem, cara, o, o que expressar. Eu não sei nem o que expressar. O cara gastou uma superprodução, uma atuação, câmera andando pelo escritório sem olhar para a câmera porque eu tenho outros a fazer. e vai lá e se posiciona duas câmeras, uma câmera lateral, tal iluminação, traje, é, script, tudo para fazer o vídeo para seduzir Elon Musk a participar da Coin Geek que é o evento da Bitcoin do Bitcoin Satoshi Vision, tal. Então, e aí com quem Elon Musk estava no final de semana? Com nada mais nada menos que Jack. Jack, o cara, o, o fundador do Twitter, fundador da Square, que está enterrado até as tampas em projetos Bitcoin only na chain principal e única do Bitcoin apenas check que acaba de lançar o seu projeto de não, exchange Deus. descentralizada no não, Bitcoin. Deus, favor, não. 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 É, é não. brincadeira. A questão agora é, né? <laughs> Ai, como é bom ver o bicho se lascar, cara. Eu assim a gente não pode desejar o mal para as pessoas, né? É feio. É feio. Mas como eu me divirto quando eu vejo. Quando eu vejo uma dessa, cara, em cima do Craig Wright, cara. Assim, eu não quero ser um maximalista tóxico. Eu quero ficar só no maximalismo legal, cara. Mas com Craig Wright eu não consigo. Esse cara, quanto mais ele se lasca, mais eu curto, cara. É não que é possível. Burro dá zero pra ele. Tá? Parece que o cara. O cara vem falar. Bitcoin. O BSV sofreu um ataque de 51% e continua aí suscetível a ataque de 51% porque não tem hash rate, porque ninguém quer usar a maldita daquela rede fraudulenta. Ninguém, cara. Com o fake Toshino... E o... Não, a... o seu trabalho com a Tesla e o meu, como Satoshi Nakamoto, ah, vai se lascar, Craig Wright. Pelo amor de Deus, cara. Vai caçar o que fazer? né? E a resposta. Não sei se eu acho que foi uma, só uma coincidência, uma divertida coincidência do destino, né? Jack visitar Elon Musk neste final de semana. Com quem vocês acham? Que é o que eu coloquei no tweet, né? Com quem vocês acham que ele aprende mais sobre Bitcoin? Com Jack ou com Craig Wright? Esse, essa fraude ambulante que esse cara representa. Uma hora vai cessar, porque a galera vai conseguir parar esse cara, né? Mas, meus amigos, vocês não têm ideia de como eu dei risada na hora que eu vi o vídeo dele e sabendo que o Jack estava com, com Elon Musk no final de semana. Eu tinha até tweetado. É, é, sim, é, sim, desculpa, eu sei que é feio, eu sei que é feio, mas eu não, eu, eu não consigo. Com esse cara, eu não, não dá. Craig Wright não desce, cara, tudo que ele tá fazendo para destruir o Bitcoin, porque ele é Satoshi Nakamoto e ele inventou tudo isso uma forma de fugir da receita, né? anos atrás, o cara, o cara tem mais é que se lascar mesmo, cara, eu acho que, o, o fato do, do Jack estar tá com, com Elon Musk é mais que um pagamento para alguma das dívidas que o Craig Wright tem com o karma dele, né? O karma cobra, o karma cobra, cara. Não tem essa, não. Eu, assim, eu, momentos momentos de diversão, né? Momentos de diversão aqui no, no, no Morning Crypto inacreditável, inacreditável. Mas continuando, continuando. Aí temos mais, temos mais. Justin Sun, fundador da Tron, comprou um dos punks emitidos na Tron por 10 milhões e meio de dólares. Só porque ele queria. Qual, qual que ele comprou? O Coringa. E pôs olho de... Pôs olho laser no currículo. O cano. É. Eu vou falar de seres humanos. Cara. Meu Deus. Ai, eu não sei o que falar, mas isso, isso acontece. Está acontecendo nesse universo dos NFTs. Existe um mundo. Existe um mundo onde Justin Sun just comprou um NFT lançado na própria rede por 10.5 milhões. De dólares Ele comprou por 120 milhões de TRX Por 120 milhões de TRX Por quê? Por quê, né? Por quê? Quanto TRX o Justin Sun tem? Né? <laughs> é brincadeira, gente É brincadeira Moeda de graça, né? Moeda de graça Pegou de graça, né? Criou pra ele, lá, né? Tá lá, tá lá, pois veja, pois vejam vocês, sim, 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 ele criou lá os T-Punks, não é, um, não é, não é um, um Crypto Punk comum, é um T-Punk, é um T-Punk, né, porque é um Tron Punk, né, Tron Punk, pois é, pois é, este, então, então caminhamos aqui, ó, no tópico, Entramos lá no último tópico já NFTs caminhando para o sorteio. Estamos chegando lá. Pois é. Pois é, Justin Sun comprou um NFT do Coringa, né? Cento milhões de tron. Né? Pois é. E aí saiu no monte de mídia tal, né? A série de dez mil lá também. Essa, esse mundo maluco. Esse mundo fantástico. Assim como neste mundo fantástico dos NFTs, aqui serve até de aviso, né? O cara fez um post que, na minha concepção, é preocupante. E aí eu quero que vocês, né? Quem tá no bloco, pare para pensar, né? Olha só, o cara, olha o post do cara. Tenho 28 anos vivendo num quartinho de... 750 pés quadrados com uma cama com a minha esposa, cachorro e que me custa 2200 dólares por mês. Tá? Olha só. 750 pés quadrados não é muita coisa, tá? É um apartamentinho pequeno. Ó, comparado aqui com o que eu falei aqui, hein? Apartamento 500 500 dinheiros, ele gasta 2.200 dinheiros no apartamentinho, provavelmente desse tamanho aqui, com uma cama. Né? Pequenininho aqui, ó. 2.200 lá onde ele tá. Aqui é 500, mais obviamente, você vai gastar mais uns 100 e pouquinhos euros na, no inverno e cai até 50, 60 euros no verão, né? É, água, eletricidade e, e aquecedor. Aí o cara... Comprou um, um macaco de JPEG aí. Pagou 252 mil dólares. E ele fala, cara, isso não, é, isso não é tarde pra você ainda. Vamos lá, vamos pensar em prioridades? Põe a mão na consciência. Até onde vai a insanidade das pessoas? Eu, eu acho que aqui passa um pouco dos limites, né? Se o cara tá vivendo... Num apartamento como esse. Gastando aí... 2.200... Alguém quem converte aí. Eu não sei quando dá dois é, 750 pés. Só para ter ideia. Deve dar uns... Deve ser maior. né Deve ser maior, Não é possível. Um apartamento de 50 metros quadrados por... Por... Por 2.200 dólares. Depende do lugar também, né? Apartamento desse tamanho em Portugal tá 1.500 euros. Né? Deve ser um pouquinho maior que isso. O cara não tem uma vida... Né? Eu posso te chamar de uma vida estável? Bom, senão o cara não tá vivendo num apartamentinho, né? Com uma cama só ali. Poxa, cara. Será que essa é a sua prioridade? Será que essa é a ganância? 70 e poucos metros quadrados, cara. Não é um apartamentão de você falar, putz, esse cara vive num apartamento de 400 metros quadrados, cara. Não, não, não O cara deve ter uma vida Básica, não é uma vida luxuosa é Uma vida bem simples, tal Será que o cara não pode Não poderia ter priorizado um pouquinho Mais A sua vida, da sua esposa Ali, né Tudo bem que de repente ele não precisa necessitar Muita coisa Mas é como o Nomad Colocou, cara a chance desse cara morrer com esse macaco zoiudo de moeda, de, de olho de moeda na mão, é enorme. É enorme. Quando a gente fala em planejamento financeiro, investimento em criptomoedas, é muito mais aquele movimento que a gente viu no Morning Crypto de ontem, consciente, preço médio. Vamos olhar gráfico? Mas vamos olhar um gráfico de um tempo um pouco mais longo aqui, um gráfico um pouquinho mais conservador, né? Diário, linha de 200, linhazinha de 50 no moving average, né? Vamos, vamos olhar um gráfico mais, mais, mais pró, mais técnico. Pega uma RSI 7030, tá acima, tá abaixo. Você vai ter uma ideia se tá embolhado ou não, né? Aí eu acho que você começa a ter maturidade e começa daí para frente e vai ajustando como que você vai acompanhar um gráfico, como que você vai investir a partir do seu perfil. Ajusta. Mas, cara, se você tem uma vida modesta, me diz que pegou o recurso que você tinha e vem aqui, ó, Tô, moro num quarto pequeno tal. e tal. Se o cara fez questão de falar isso, é porque é um cara que não tem uma vida luxuosa, né? Se não, o cara ia postar o carro da Lambo, a foto da Lambo e do macaco, beleza. pô cara, vai lá me mete 250 Kol num macaco, meu amigo. Eu realmente desejo de coração que esse cara consiga. Ter liquidez e passar esse macaco pra frente no momento em que ele precisar, porque se ele der uma dor de barriga, se ele mora nos Estados Unidos, onde o sistema de saúde é privado, der uma dor de barriga, o seguro não tiver em dia pag... Meu amigo, ele precisa vender esse macaco, eu espero que venda, porque senão esse cara tá lascado, meu amigo. <laughs> Boa o cara pagou um mico, né? <laughs> pode ser. Tomara que ele venha no um macaco para não pagar um mico. Tomara que ele venha no um macaco para não pagar um mico. Porque o cara que vem aqui se gabar disso, cara, eu vou te falar, é extremamente preocupante. Mas não façam isso. Não façam isso. De boa, galera do bloco. Se você tá assistindo Morning Crypto e tal, cara, você não investe aquilo que você não pode perder, cara. No mundo, no universo cripto, só invista aquilo que você está disposto a perder. Se o cara tivesse disposto a perder 250 mil dólares, não fosse tipo o, o que o cara guardou aí, a poupança do cara, o cara não, não tinha entrado numa dessa e falar: eu, 28 anos, morando aí num apartamento minúsculo, com a minha esposa e cachorro, que me custa 2.200 dólares por mês, e comprei Ah, não, mano, não, tá muito errado. Tá muito errado. Esse cara é o que? É paraquedista, meu? A gente tem uma máxima no paraquedista, né? Que a única maneira de sair é, é rico do paraquedismo. Isso, isso é real. A gente fala no paraquedismo. É a realidade dos paraquedistas. A única maneira de você sair rico no paraquedismo é entrando milionário. Fato. Fatão. É esse cara, cara pegou a máxima do paraquedismo aí e foi aplicar nessa Puta, que furada meu amigo não façam isso não faço de verdade não é da boca para fora esse cara pode ter que simplesmente queimado queimado a parada né e espero que no momento se, se espero que não aconteça mas se precisar que ele consiga ter liquidez e vender isso aí para recuperar parte o valor Espero que ele tenha lucro, primeiro, né? Espero que tenha lucro. Mas, mano, não façam, cara, não façam. É assim, a chance de dar ruim é muito alta. É muito alta. É muito alta, tá? Então fica, fica a dica, fica a dica. Passando dele. Passando dele cara, eu não sei. Eu não... Cara, esses macacos, esses esses macacos, esses de, é, dead apes. Tem uma onda desses macacos aí que saiu agora, cara. Tem uma onda aí desses macacos aí que saiu agora. A galera tá pagando muitos dinheiros nesses macacos aí. Essa onda desses NFTs. Eu não lembro de que tá. Não era no OpenSea. Eu olhei no OpenSea. Não era no OpenSea. Deve ser num fork alguma coisa. Mas eu acho que não era no OpenSea. Eu não achei esses macacos aí. Nossa, nômade mandou no chat. Cara, a rocha invisível. Saiu a rocha invisível, cara. Teve, teve uma rocha invisível. Os caras pagaram um NFT. Um. Uma. uma um, um. Um JPEG branco. Aí ah, vocês verem como tá fora. Tá fora, tá fora de controle, né? Okay. Não façam. De boa. Por favor. Né? Não façam. Já já não basta e a galera aí que que vai ter muito trabalho aí na, no, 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 nas terras brazucas aí para recuperar recurso aí de um esqueminha aí que no final de semana caiu, né? né? E os fãs lá tão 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 polvorosa, né? Libera o cara, o cara paga direitinho, tal, paga mais de 10 anos. O Projeto do cara tem, né? Então paga mais de 10 anos. Não, não tem isso de verdade. É, paga mais de 10 anos. Vai, vai vendo. Paga 10% ao mês. Paga direitinho. É super sustentável. Super sustentável. Super sustentável. Bom. Essa aqui é mais grave. Essa aqui é mais... É grave. E o cara vai devolver a grana. Hein? O cara vai... Parece que o cara vai devolver a grana. Ou retornou. Né? Retornou. Retornou a grana. O cara... Olha senão, essa, essa merece um filme Essa merece um filme O cara Hackeou Ou hackeou Ou teve ajuda interna Entrou no site do Bunsky, Do Banksy Entrou no site do Banksy E publicou Um NFT para Pro OpenSea Real, hein? O cara ou teve ajuda interna ou hackeou o site do cara. Mas acontece que esse esse indivíduo conseguiu listar um NFT linkado para o OpenSea no site do Banksy. O cara fez. O Banksy não lançou NFT, tá? Não tem NFT do Banksy. Não tem. Aí... Estava o um NFT no site do Banksy, linkado para o OpenSea. Obviamente, alguém entrou e comprou. Pagou 338 mil dólares. Por quê? Porque seria do Banksy. O cara verificou se o Banksy tinha uma linha de arte NFT? Óbvio que não. O cara verificou se tinha sido assinado por uma wallet publicada? pelo Banksy, se era uma obra de arte, pelo... óbvio que não, deu lance, e o maluco devolveu cara, o cara devolveu, vocês acreditam? Um maluco devolveu, por isso que eu tenho esperança, se o cara devolveu 338 mil dólares de fundo, por que que o nosso engraçadão, do bloco, não pode devolver as malditas lembrancinhas que eu criei <laughs> da aula de de, de MetaMask aqui no, no Morning Crypto. Caceta, mano, ajuda nós aí, caramba, né? <laughs> o cara devolveu, o cara devolveu, né? Olha só, o cara, cara, o site realmente foi o site do. do o banco foi rapeado foi publicado, não foi ele que lançou o cara se publicou como Pranksy <laughs> o cara vendeu por 100 100, 100, ETH, cara. 100 ETH e devolveu os fundos bacana, devolveu os fundos o cara conseguiu de alguma maneira injetar lá no site oficial do cara mano e essas coisas vão acontecer, por quê? porque por mais que você tenha uma assinatura, se o cabeça de Bagre que adquire não verificar que a assinatura é, é, é a origem da assinatura, de nada adianta, cara. Por isso que tem comercialização de quadro falso. Porque o cara compra o quadro naquela feirinha da esquina e fala, não, esse quadro original. Aí, o, aí vai o cara lá e compra o quadro e põe na parede. Não, é um original. Com... Supreio, não sei o que e tal. Porque o cara não checa a assinatura, cara. Tá aqui a prova. O cara não checa a assinatura, não checa a origem, não checa como foi feito. E quando a gente tem essas artes, seja lá o que for, em meio digital, assinado digitalmente, a coisa mais fácil do universo. Em um segundo você checa a origem, você checa se a assinatura é autêntica. Um segundo. Mas não. O, o infeliz foi lá. Tudo bem. Ah, mas eu confiava porque estava listado no site do cara. Tudo bem, foi enganado, foi induzido ao erro. Mas não significa que por causa do primeiro erro você vai cometer o segundo. Vai deixar de verificar, né? É porque, ah, eu acreditei naquela mensagem porque foi meu meu primo que me mandou no WhatsApp. Então é verdadeira. Ah, tá na internet é verdadeira aquele conto da cobra lá, né? Ah, acredito porque estava na internet. Não, galera. Porra, mano. Tem assinatura digital da mano. Olha... cara, não é possível. Não é possível, mas aconteceu aconteceu, tá aí mais um exemplo. Mais um exemplo, tá? Mais um exemplo. E teremos mais, hein? O mundo não vai parar por aí. Esses tipos de aberraçoneidades continuarão acontecendo, assim como a palavra que eu acabei de inventar, né? E última. Vocês acham que podia piorar? Não, não. Lembram do Doge que pagaram 4 milha no NFT do Doge? A gente falou aqui, hein? A gente já falou dele aqui. Lembram desse caso? Quem, quem acompanha o Morning cripto lembra. Vocês acham que parou ali? Não. Não, nada disso. O pessoal está tokenizando o token do Doge em um. Bom, um não, bilhões de peças e vão vender. E sabe o que eu acho? Eu acho que vão comprar. E esses caras vão fazer dinheiro. Os caras tokenizaram o Doge. Pagaram 4 milha. Agora estão tokenizando o token do Doge. E, e a gente viu, isso a gente viu aqui no Morning Crypto. A gente viu esse tipo de coisa acontecendo. Como que a SC tá vendo a tokenização? A gente falou disso aqui já, né? Como tem expectativa de ganho futuro, isso pode virar um security automaticamente e vai dar caca daqui. Cara, vai dar, vai dar ruim. Não tem chance disso dar bom. Mas, mas, pelo meme, pelo meme, Mano, tão, então, estão fazendo. Quer ver o site? Tá aqui o site, cara. Tenha um pedaço da história da internet agora e forever. Já que o token é único, então estão tokenizando em três horas, mais exatamente. Você poderá ser dono de um uma bilionésima parte desse é um token que representa, mano, é vai além, né? Vai além. Vai além. A gente vai ver mais uma prova na internet se esse tipo de insanidade acontece ou não em poucas horas, tá? Então, vou deixar o link para vocês. Teremos notícias. Teremos notícias comprou por 4 vai vender por quanto, tá? Não dá para comprar a Dog aqui ainda, ó. Tá? Mas teremos notícias do Dog tokenizado. Creiam, creiam, isso está acontecendo na era em que vocês do bloco existem. Acreditem. Tudo que podia ser pior, não. Pode piorar, pode, sempre pode, tá? Então ele está realmente é, sendo tokenizado aí daqui a pouco. Tá aí o, o link no, no, no chat para vocês, tá? E aí eu tô, deixa, vou deixar um segundo link também que aí é para gente se achar legal, né? O link da origem, porque tem muita gente que não conhece a origem do Doge. Não, Deus, favor, não. Não. E, e, não. <laughs> pois é. Não. E esse site, Know Your Meme, tá? os seus memes? Ele conta a história do Doge, da a história do meme da Doge, verificada, tá? Então ele fala como que surgiu o termo Doge, que foi nessa, num programa de televisão, em 2005. Onde... Ele fala... Ah, você é um dog. E aí ele vai lá... Você é um dog. D-O-G-E. Ele vai lá e letra dog. Né? E manda doge. Aí o cara... Fala, Mas eu não sou doge, não. Isso o E aí eles estão discutindo aí... Esses bonecos. Você vai se divertir. É bem bacana. Aí surgiu o termo... Doge. Pra se referir a dog. Quando você está falando em meme. E aí a cara do doge... Surge quando né, um professor de escola infantil publica a a, a eu não sei se é um professor ou uma professora tá? Atsuko Sato eu realmente não sei dizer se é um homem ou mulher, porque os nomes japoneses eles me confundem me desculpem, não quero ofender ninguém uh, publicou a foto de uma cadelinha recém adquirida adotada, né que se chama Cabozu, Kabosu... né? E aí, postou as fotos da, da cachorrinha, e essa foto, que é o Doge original, deu. Foi a cara do Doge, né? Que a gente conhece, dessa cadelinha aqui, tá? Foi resgatado esse Shiba. E tava aqui, né, super calminho, né? Porque Shiba deve ser um demônio de cachorro. Esse cachorro deve ser um demônio, né, esse cachorrinho. Cara, ele deve ser um ser destruidor do, de universos, né? E aí, tá aqui a história para vocês, tá? Então tá aí compartilhado com, com o bloco também. E para encerrar, chegamos aí no momento, vou sortear aqui os os, os nossos sortexinhos do dia, né? É, preparem aí as suas Blue Wallets. Estejam prontos. Deem refresh. Olha só que chique em inglês, hein? Que em inglês, né? É, atualizem o browser. Atualizem a Twitch aí para ressincronizar. Porque a Twitch ela tem a mania de ir ficando mais lenta. Então, quando eu posto aqui, quem deu a sincronizada pode todo mundo participar. não tá todo mundo junto aí, tá? O mais rápido ganha. O mais rápido ganha. Aí o, eu vou. Então já, todo mundo já sabe, né? Já estão acostumados aí. Eu vou pôr um QR Code na tela. Que você vai pistolar com a sua Blue Wallet. Mas precisa ser a Blue Wallet? Não, meu caro. Amigo do bloco. <laughs> pode ser uma Bitcoin Lightning Wallet. Pode ser uma Blue Wallet. Pode ser uma Wallet of Satoshi. Pode ser uma Breeze Wallet. Ou pode ser uma Zap Wallet. Tá? Ao seu gosto. Uh, deixa eu... Pera aí que eu tenho aqui... Ah, pera aí, pera aí, pera aí, pera aí. Que, pera que o Ed comeu bola aqui. Eu não publiquei o QR Code ainda. Eu, eu trouxe aqui para esse computador. Eu fui carregar o... Cadê o QR Code? Não tá ali. Pera aí que eu tô publicando o QR Code nesse exato momento. Calma lá, calma lá. Isso aqui é, é super rápido. que o processo aqui já... Já... É um processo industrial. Que quase... Quase automatizado por bots quânticos. Aqui da, da live. Pera aí que eu fiz a besteira de não publicar o uh, QR Code. Oi, oh, caceta, tá, viu? Pronto, tá publicado. Então, eu vou eu vou pôr aqui para vocês. Então, QR Code na tela. Você sabe que a segunda forma é: eu vou publicar um link no chat. Aí você, você já prepara. Se você quiser fazer pelo link. Aliás, galera, vocês estão fazendo pelo link ou estão fazendo pelo QR Code? Me fala aí, porque senão eu não vou nem ter o trabalho de postar o link. Tem alguém do chat que tá tentando o link? Alguém? Sim. Noma, de você tá falando para me trollar, meu amigo, ou é sério? Que tá todo mundo no QR Code? É sério? Beleza. Então eu vou postar o link. Tá? Então beleza. Vou postar o link. É o que dá mais trabalho para você falar e durar mais. É porque dá, porque dá trabalho. Porque ó, o link fica no chat que fica aqui. Daquele lado. O QR Code fica no computador do outro lado. Eu tenho que mover o mouse. Duas terras dá dois giros no planeta Terra para chegar, depois que eu lançar o link para chegar até o QR code, dá trabalho. Tá, dá trabalho. Link porque a imagem dá delay. Beleza, então eu vou publicar o link também. Tá? Eu vou publicar o link também. Eu vou, então eu vou fazer, vou mandar é, vou, te, vou tentar sincronizar os dois hoje. Vamos ver se eu consigo ter a façanha aí de pôr QR code e link ao mesmo tempo. Tá? Então, vamos lá, galera. você lançar uma opção por correio. Pode ser, né, Diego? Pode ser. É, isso dá trabalho. Dá trabalho. Mas vamos lá. Vai dar, vai dar certo. Dá, dá, tu, dá certo todo dia. Dá certo todo dia. Tá? Então, vamos lá, ó. Que rufem os tambores, que o mais rápido vença e que fique sem satoshizinhos mais rico hoje, tá? Então, vamos lá, galera. Rufando os tambores... Amores, novamente, que eu não perdi aqui. Não <laughs> foi, vamos ver quem leva que o mais rápido ganha. Tá, então já foi, já foi. Ó, já levou aí. Já levou o oh, sorteio relâmpago do Morning Crypto número 76, episódio número 76. Parabéns ao Felizardo. Dá um alô aí no chat. Se você acha que não foi você ou se você acha que fui eu, né? Do momento, acho que fui eu do dia. Ah, você tá me zoando. Fui eu. Sério, de que tu levou? Não fui eu. Não fui eu, acho. Não, ah, vão se lascar. Que é isso? Como assim, não, acho, Deus. galera? Se, se você levou, apareceu não. na tuolet lá o sem Satoshis, mano. Sério, Irachid? Que foi tu? Parabéns. Parabéns. Ó, nômade já levou dois. Irachid já levou é, sorteio. E foi mais rápido aí levando, sacando o Satoshis do prêmio. Caramba, Irachid. Quatro, na verdade, Nômade. Não dois. Olha só. <laughs> Depois compartilha com a galera aí, mano. Dá, manda, manda. Manda os. O... Tem aqueles botes de sorteio lá. Solta no chat. Solta lá pra galera. Minha galera vai curtir. Tá? ai ah, que bom. Não, que bom. Sempre foi, sempre foi assim. O jogo é limpo. O mais rápido que leve. O mais rápido que leve. Me dá a dica, né? É. Vai no, vai no, no, dá refresh na tela, né, QR Code, link, o que você achar que é mais rápido. Os caras já tem os processos aí na mão, né, já pega o link, abre, cola o invoice e tá pronto, né, os manos são ligeiros. Aí vai pegando a manha, vai pegando a manha, não tem jeito, né. Foi sorte, é lógico que foi sorte tirar x, a galera pistolando o QR Code, mano, é óbvio que foi sorte. Você tá surto, já levou dois e num, num deles não levou, mas ficou na segunda opção, né? Se, se, não, se o primeiro tivesse dado mancada, tava lá na lista, não tava na sequência, né? A gente é... <laughs> que tem que ser tirado do sorteio da Trezor <laughs> É, que não foi o Iraichi que levou a Trezor né? Foi foi o Super Biags Super Biags Tá. Mas então é isso, galera. Ficamos por aqui, agradeço as mensagens, agradeço novamente os subs, a participação de todos aí do chat no Morning Crypto número 76. Semana que vem chegaremos ao Morning Crypto número 80, com sorteio aí de 10 mil Satoshis, né? Essa sexta-feira, só lembrando, o sorteio da Treasure One e a aposta. E a aposta. Aí a produção me cobrou a aposta. A pro... Tomei, um... Tomei uma na pro... da produção aqui né? É, cadê? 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 Eu tinha separado aqui. Né? Eu, eu, eu passei por ela, perdi. É bate, era bate, bate, tá aqui, bate, bate. Então, vamos lá, vamos lá. É, tô abrindo aqui, tá? Tô colocando bate. Já vou deixar na tela aqui pra vocês Já pra ter uma ideia de como que tá a BAT A galera Aparentemente ficou Não, não dá pra deixar na tela Porque eu tô olhando aqui, né? Pera aí Cadê, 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 cadê? Variação da BAT BAT, BAT Amanhã dia 2 Então galera, ó Está aberto Tá no chat, tá? A variação da bate. BAT estará positiva ou negativa amanhã, dia 2 do 9, tá está aí, neste exato momento está positiva, tá? será que é por causa do lançamento da na na Gemini, ou será que não, como estará amanhã, será que o povo vai gostar mais ainda da Bat, da, batch, da batch, porque tá, tá listada lá, como que fica, né então Galera, tá aí tem até tá, o um momento cinco participantes e amanhã no Morning Crypto de amanhã veremos em que pé estará a bate, positiva ou negativa com a notícia de lançamento na Gemini da parceria não é lançamento na Gemini é lançamento da parceria na Gemini né Você pode receber os seus bates diretamente na Gemini agora Então, você já tinha UpHold tinha a outra japonesa que eu esqueci o nome, Bitfly e agora você também tem a opção da Gemini, tá? Então é isso, galera é como você configura os equipamentos pra Twitch, cara, não é agora que eu vou te explicar, Fábio <laughs> mas não é mesmo, eu preciso ir tá? Então, galera obrigado por tudo, obrigado pela participação, tá? Valeu aí, é, mensagens, áudios tudo. A gente se vê amanhã aqui nesse mesmo horário, nesse mesmo canal, para mais um Morning Cripto. Valeu, galera. Se cuidem. Lembre-se que estamos numa pandemia. Vacinem-se. Juízo aí com seus investimentos, hein? Não vai gastar tudo no macaco louco. Falou, galera. Até mais. What? What? Turn down We couldn't.